Feira é um dia especial, para mim todo dia haveria de ser segunda-feira. Boa tarde, Baiti, boa tarde, Paraná, boa tarde, Brasil, boa tarde, Universo, porque estamos transmitindo a nossa programação pelo sistema convencional. Pela antena da Colinas FM e também pela TV Colinas. Som e imagem. Esse murchão é boa tarde. Boa tarde, boa tarde, nobríssimo César de Melo Boa tarde ao convidado aqui presente, Jurandir. Boa tarde à produção, doutor Diego aqui também, e ao grande público da TV Colinas pelo YouTube, no canal da Colinas FM. E, claro, aos ouvintes que estão nesse momento também, sintonizados na frequência 91.9, que é a Colinas FM. Inclusive, você pode mandar o seu áudio para o 354 mil e participando do programa. Segunda-feira, 17 de junho de 2024. como falou César, é uma segunda-feira sempre especial, estamos começando a semana com tudo. É isso aí, olha, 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 lembrando é, a nossa audiência que ontem dia 16 de junho de 2024, meu caro Esse a Colinas FM fez aniversário, viu? É, a emissora foi fundada em 16 de junho de 1998. Foi ao ar pela primeira vez em 16 de junho de 2007. Portanto, 17 anos de operação e sempre com muito sucesso, que nós devemos à nossa audiência e à equipe Colinas FM. Ainda ontem, acredito que o Issê Mouchon veiculou um áudio onde eu conversava é, rapidamente, né? Explicava rapidamente sobre é, esta circunstância, né? Então a equipe Colinas FM, a família Colinas FM tá muito feliz porque afinal de contas não é fácil é, numa região com um perfil econômico como a nossa de você manter uma estrutura midiática e de entretenimento no ar, né? Tantos anos aí com uma audiência elevada e um padrão de comunicação de alto nível com essa equipe nossa que tem a cara da nossa região. A Colinas FM sempre, sempre primou por valorizar os talentos aqui da região e assim a nossa equipe é toda aqui da micro-região. As vozes são as vozes. Comuns né? é, aos nossos ouvintes. Esse é murchonho. Olha, a Colinas FM quebrou aquele paradigma de que você precisa buscar profissionais renomados dos mais recantos do Brasil para tocar uma emissora de rádio. Mostrou que do povo vem aqueles que representam o povo na comunicação. É isso aí. E aí nós, nós discorrimos assim rapidamente sobre a, a, a história da Colinas FM, essa trajetória, né? É, como é que foi, a gente, eu e a Mara, a gente tinha um sonho de que Baiti tivesse uma emissora FM, só existia a, a Rádio Novo Horizonte, né, que foi Isso. fundada em Baiti pelo ex-prefeito José da Silva Reis, pelo Vital Almeida, pelo Manuel Gonçalves, 1976. É? É, eles fundaram e ela era uma emissora AM, né? Depois eles acabaram é, negociando a... a a Rádio Novo Horizonte com a, a Igreja Católica e passou a chamar-se Rádio Educadora AM. Verdade. E nós, né, nessa luta, nessa batalha, tinha, tinha que providenciar esse Ruchon e querida audiência, a abertura de um canal. Tinha que ter o um canal aqui em Baiti para uma FM. Isso tudo muito trabalhoso. Então, a nossa luta, a nossa correria começou antes. Na época, a gente tinha que ir a Brasília pessoalmente, presencialmente, levando documentos, papéis, correndo atrás de, dos políticos na época para conseguir a abertura de um canal. Né? É, abrindo esse canal, aí nós tivemos que lutar para que houvesse a concorrência pública, né? porque é, aí então já não tinha mais, como na época da ditadura, o governo dava a emissora de rádio para os amigos, né? A Colinas FM não tem esse histórico, foi conquistado aqui dentro de um processo de concorrência pública. Muita gente disputou conosco, né? apesar de, de, de eu e a Mara termos feito esse investimento no projeto de abertura do canal, mas foi um risco. Nós tivemos que pagar engenheiro especializado, encaminhar o projeto para o governo e depois disputar uma concorrência pública da mesma forma com que outros interessados disputar sendo que eles não fizeram o investimento que a gente fez, sabe? Você veja se eles ganham, você perdeu o dinheiro. Perdeu o investimento o que capital. tinha feito para a abertura do canal, né? Aí é, lá por 2005, afinal, é, a concorrência pública de âmbito nacional saiu e a proposta que nós fizemos foi a vencedora, né? é, Você tem que pagar uma fortuna lá para o governo para você ter a concessão. Né? E aí vem um processo de licenciamento para entrar em operação. Aí tivemos que construir o prédio da emissora, tivemos que comprar equipamentos, e aí então, em 2007, ela foi ao ar pela primeira vez, no dia 16 de junho. Né? Então, portanto, estamos aí há 17 anos no ar. Esse chão é uma alegria muito grande e hoje a Colinas deu um, um outro salto de qualidade através da TV Colinas que é o nosso podcast e você sempre junto você olha é verdade César de Melo eu estou aqui há praticamente 15 anos né ficou dois anos ali eu, eu vim para cá né vim para cá e sou feliz aqui e acho que a gente se sente realizado Profissionalmente fazendo o trabalho que a gente faz aqui. Temos vários clientes que nos apoiam, que estão junto com a gente. E trabalhamos aqui, como você falou muito bem, numa família. família. Uma vez que a emissora pertence 100% à família César de Melo, razão pela qual a gente tem um bom entendimento e a coisa anda. Toda a programação da Rádio tem um dia, assim em toda a região. Ontem, por exemplo, eu atendi gente de Jaguar e Iva, Araputi, Siqueira Campos. Então, isso estou falando do 91.9, não estamos falando agora da TV Colinas. Então, realmente, é uma força da comunicação e a Rádio Colinas trazendo para o público agora, nesse caso, TV Colinas, o debate político. De que forma? Fazendo com que as pessoas tenham conhecimento dos pré-candidatos. Começamos aí falando dos pré-prefeito, a prefeito, é, e agora estamos aqui em Baiti, focado nos pré-candidatos a vereador. E é importante para o público saber quem é a pessoa que de repente ela tem uma simpatia? Como que a pessoa entrou na política, tem essa intenção? E a Colinas está oportunizando para o público e também para os pré-candidatos que de repente não dispõem, numa candidatura futura, de recurso financeiro, fazer com que chegue para o público, né? de uma forma direta, a informação, as ideias que ele tem. A Colinas deixou todo mundo igual no mesmo padrão. Está aí, e nós agradecemos sempre a nossa audiência, viu? que é a razão de ser da emissora. Agradeço também toda a equipe da Colinas FM e especialmente a minha esposa Maramelo, a nossa conduz... diretora geral. Aí. Nossa diretora geral, sem ela a gente não teria chegado até aqui e vamos que vamos para frente, viu? Olha, já já papagaemos demais, agora nós vamos é, passar a palavra para o nosso convidado, é o Jurandir de Souza. Ele é pré-candidato a vereador em Ibaiti pelo PT, o Partido dos Trabalhadores. O Jurandir de Souza, ele é militante na política aqui em Ibaiti há vários anos, apesar de ser ainda uma pessoa jovem, ele já disputou várias eleições aqui em Ibaiti, é... Almejando uma vaga na Câmara de Vereadores, conforme já é, temos feito em outros programas, a gente salienta que é, estas entrevistas com pré-candidatos, com pré-candidatas é autorizada pela Lei Eleitoral, mais especificamente pelo Artigo 36-A da Lei 9.504 de 97. E a gente pode falar sobre tudo. A gente só não pode aqui pedir voto nem expressamente e nem em Explicitamente. Muito boa tarde, Jurandir. Seja bem-vindo à Colinas FM e ao podcast. Boa tarde, doutor César. Boa tarde, é, Evaldo. É, muito obrigado pela oportunidade. E boa tarde à audiência, a todos que nos ouvem pelo rádio e. E pelas redes sociais. Tá aí, Jurandir. Olha, é, a gente conversava ainda há pouco em bastidor, o Jurandir tem acompanhado a nossa programação. A gente inicia o diálogo com o pré-candidato ou com a pré-candidata, pedindo para que ele se apresente, porque você é conhecido em Baiti, mas quem está nos ouvindo também é, é um público de outras regiões e outros tantos que vão verificar aí nas plataformas, né? YouTube. Facebook, TikTok, podem não te conhecer. Quem é o Jurandir de Souza? Onde você nasceu? Você é casado? Você é solteiro? O que que você faz na sua vida particular? Conta para nós, Jurandir. Então, mas, né, sou solteiro, né? É o melhor estado civil. <laughs> Aí, doutor Diego, será? É. Então, eu sou nascido e criado em Baiti. É... Eu milito na política há muito tempo. Eu comecei no movimento estudantil, fiz parte da juventude partidária e venho militando na política há, há muito tempo praticamente a vida inteira. Olha só. E, e, e o que, que você faz na sua vida particular? Qual é a sua atividade profissional? Minha atividade profissional é eletricista. Ah, você trabalha com eletricidade. Bastante tempo também. Bastante tempo. Tá. Eu, eu tive verificando no, no próprio site do, do Tribunal Superior Eleitoral, você disputou várias eleições, Exato. sempre ao cargo de vereador, de vereador. né? Uhum. Você disputou em 2004, 2008, 2012, 2016, 2020. Exato. Uma, duas, três, quatro. Você já disputou cinco eleições? Cinco eleições. Aqui em Baiti, Exato, né? Uhum. Exato. E conta para nós essa sua experiência. É, você não se elegeu em, em cinco disputas. O que, que te move é, a, bu a buscar novamente é, um, uma vaga na Câmara de Vereadores aí como pré-candidato no momento? Mas as convenções estão chegando lá por agosto. Uhum. Pode ser que confirme o seu registro, né? O que que te leva? O que, que te motiva a tantas disputas, é, meu caro Jurandir? Então. A gente pretende fazer um bom trabalho legislativo, né? E, mas também fazer um bom trabalho representativo. A nossa população precisa de uma boa representatividade, e é isso que eu almejo. E, e qual é a eleição que você fez mais votos dessas cinco disputas aqui? Pelo PCdoB. Você fez um... um... Isso. Você Quantos fez votos fez? Um... 185. Foi bem votado, né? Não, não, a gente que uhum. conhece a, da política aqui, nós já tivemos eh, até verbalizamos em programas anteriores, né? Nós tivemos aqui pessoas que ocuparam uma cadeira na Câmara, com. Com duzentos e tantos votos, né, esse? É, tivemos o, um caso de um ex-vice-prefeito, né, que é a combinação de resultados. Elegeu ele com 270 e algumas é, coisas de votos. Então, você foi tem, tem. É, é verdade que o voto, por ser proporcional, o voto é, do, é da legenda do partido, acontece sempre isso aí. Sempre entra alguém com menos votos. E às vezes alguém que tem muitos votos fica fora. Fica fora. Porque o sistema eleitoral brasileiro é, não é os nove mais votados. É, mas me diga, se você. É, é, a gente tem feito essa, essa pergunta aqui. você viesse a ser eleito de Baiti, é, vereador de Baiti, qual seria a sua primeira proposta lá na Câmara de Vereadores? O Jurandir tomou posse, aí vem a primeira sessão de trabalho. O que, que você ia fazer lá? O que, que você ia clamar pelo povo? Então, é. A gente sabe que a Câmara, primeira coisa, a gente tem que ver o orçamento. Essa é a primeira coisa. Com base no orçamento, com base no orçamento, a gente tem que propor ali os projetos de lei e nem sempre, às vezes, tem alguma lei que ela já foi benéfica, mas talvez ela esteja faltando alguma coisa. A gente tem que ver as leis que, a, a, que ali né, tem. E tem lei que não precisa, que a gente não precisa estar fazendo muitos projetos de lei. Tem, se tem alguma lei, às vezes a gente precisa estar fazendo alguma emenda é para dar mais direito à população. Né? É, então, hoje é, existe a lei de transparência, é uma lei né, federal. Tem, né? verdade. Mas a gente pode fazer algumas no âmbito municipal. Por exemplo. É, vaga, é, vaga de médico Por exemplo, fila de médico A gente tá, pode estar tá propondo uma lei Para que isso seja colocado nas redes sociais Porque as pessoas muitas vezes Elas não acessam o portal de transparência Mas elas estão diariamente nas redes sociais E isso vai facilitar muito a vida das pessoas A mesma coisa é com a, com a vaga de creche as mães não precisam estar deslocando até a creche para saber se tem vaga. Elas podem ficar sabendo através das redes sociais. São coisas simples, mas que ajudam muito as pessoas. Na questão da... você falou que fila né? É fila no serviço de saúde pública, é isso que você falou? É com... no atendimento médico? Então, às vezes tem ali para vez num posto de saúde... É, o médico ele pode atender ali determinada quantia de pessoa. Certo. As, com, se, se isso for para as redes sociais, facilita porque as pessoas não precisam estar deslocando até lá. Né? Você fala que a prefeitura divulgasse a agenda é, para que a pessoa perceba que já lotou. Exatamente. Aquele dia já está né? completo, não adianta aí que não vai ter vaga, seria isso? Outra coisa que, tem, que funciona muito bem em algumas cidades é o remédio em casa. O remédio em casa. As pessoas se cadastram né? e conseguem ter o medicamento lá na casa. A Eles prefeitura levam. leva e faz a entrega a do domicílio, é isso que é a sua ideia? Isso, até porque tem pessoas que têm dificuldade tem problema físico tem pessoas até é, é, tem pessoas que pela idade às vezes eles não, não conseguem ir até a farmácia ir até a farmácia pública. né e então isso dificulta bastante tem pessoa que está acamada, mas quem está cuidando está cheio de atividade né? então isso é, facilita então, vai facilitar a vida eu, das pessoas eu percebo que a, a sua primeira ação como vereador se viesse a ser seria na área da saúde é sim reivindicações é, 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 melhorias é, é, na é, é, área da saúde é, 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 dar uma melhorada nessa nisso aí vai ajudar bastante né hoje mas aí é, desculpe interrompê-los não, não. Não é, é, tá o seguinte por exemplo mas aí você sugeria que se criasse uma plataforma exclusiva de forma mais fácil para as pessoas acessarem porque a partir do momento que as pessoas acostumarem a fazer esse acesso Exato. elas terão lá é, por exemplo um ortopedista hoje tem tantas vagas isso, exatamente isso. E, e você acha que isso traria mais transparência então mas era simples fazer uma plataforma, é isso? É simples. né? É simples. Fazer uma plataforma é simples. A gente faz a discussão na câmara, vota e pronto. Né? Porque é, é, é muito fácil hoje. Coloca na, lá coloca na, na, nas plataformas, e é porque as pessoas hoje estão com seu lugar toda hora. Uhum. Isso facilita bastante. Tá certo. Né? E você já foi alguma vez na, em algumas reuniões da Câmara? Tem acompanhado o trabalho dos atuais vereadores? O que, que você analisa? Você foi alguma vez lá, Jurandir? Então, eu não vou em todas, mas nas principais reuniões que eu... Aquelas é, que vai é discutir um assunto de... É, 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 exato, eu vou, né? Eu costumo ir sim, e gosto de ir, a gente tem que participar. Tá certo. O, o Jurandir, eh, fora eh, esse aspecto que você deu, um exemplo né, de algumas coisas que você acha que poderiam melhorar e você se viesse a ser vereador ia na câmara de vereadores reivindicar nessas né, melhores é, na tua é, andança né que eu sei que você tá antenado a gente acompanha você é, sempre participando ó, só só o fato de você ter disputado cinco eleições para vereador aqui em Itaim mostra que você tá ligado na política né o que que você mais ouve da população aí em, em Baiti que precisava melhorar é, em relação à gestão atual né, do prefeito Dr. Antonelli? O que que mais ouve de crítica? O que que, o que, que você escuta do povo? Então, o, o povo reclama muitas vezes né, que falta alguns médicos especialistas, né? Certo. Então, é eu queria destacar aqui que o, o programa Mais Médico, aqui em Baiti, talvez não seja do conhecimento de todos, mas é, informando aqui, eles já vão ficar sabendo. Tem cinco médicos do programa Mais Médico. Aqui em Baiti? Tem? Aqui em Baiti. Certo. É, então, a gente pretende articular para que eles possam estar tá trazendo é, mais Médico do programa para Ibaiti. Isso vai facilitar muito. Né? o povo reclama é, da maternidade, é, mas não era possível ter maternidade até então. Né? a a luta vai ser grande, nós precisamos colocar a maternidade para funcionar, para que os filhos de ibaiti volte a nascer aqui, porque até então os ibaitienses eles deixam de ser ibaitienses a partir do momento que registra em outra cidade, né? Então é necessário que a maternidade volte a funcionar. Precisamos trabalhar muito em cima disso. Mas o é, parece-me que está em andamento uma terceirização aí do hospital municipal, que você viu que ficou enorme, né? E parece que já está para ter essa maternidade. Ou você tem um, informação contrária disso? Não, eu não tenho informação hum. contrária, né? A... a terceirização, primeiro eu fui contra a terceirização. Certo, sim, a, né? Porque vai terceirizar primeiro. A quem ganhar, quem ganhar para tocar é, é, o hospital. Não ajudou um centavo na construção. Foi tudo feito com recurso público. Eles vão pegar o hospital, colocar alguns equipamentos, alguma coisinha ali só, porque a maioria já tá lá, uma grande parte, né? E vão pegar o prédio pronto e é, praticamente equipado para tocar. E o governo é, tem tendência de ajudar a empresa. Eu seria a favor de que o governo ajudasse a administração pública a tocar o hospital. Mas não, é, eles querem é, privatizar. E esse recurso, ao invés de vir para a iniciativa pública, vai para a iniciativa privada e quem vai levar o lucro é a empresa, é um empresário. Não, é, eu fui contra a terceirização, eu sou a favor de que o governo invista mais na saúde para que tenha condição de tocar, porque esse recurso até então vai para a mão de empresa. Né? E o mesmo recurso podia vir para a administração pública. O Jurandir e o Emerson tocam um, um assunto para quem nos acompanha de outros quadrantes, né, que não não está de repente é, por, dentro, por dentro do assunto. É, foi inaugurado em Baiti, acredito que um dos hospitais mais bem estruturados do interior do Estado do Paraná. É uma obra gigantesca de altíssimo padrão. Com equipamentos e toda a estrutura. A administração atual do prefeito Antonelli, inclusive, é, inaugurou, deu início às atividades, ele não está funcionando ainda por completo. E como disse o Jurandir, está em andamento é, um estudo para passar a gestão desse nosso gigantesco hospital, que poderá servir até como hospital regional para uma empresa particular, uma empresa privada, através de um processo licitatório e tal. E o Jurandir se coloca, disse ele já uh, anteriormente na, nas suas eh, avaliações, contra essa proposta. Para o pré-candidato Jurandir, o município teria que se articular junto ao governo, eh, ou aos governos, né? Seja do Estado, seja a União Federal. Para administrar, para fazer essa gestão de forma direta, sem intermediação de terceiros. Que o Jurandir coloca que uma empresa particular naturalmente quer ter lucro, né? E todo lucro que ela tiver significará menos remédio, menos atendimento. E se fosse de maneira direta, segundo a avaliação do Jurandir, o município poderia investir mais. É isso, Jurandir? É isso. Por, até porque a ah, uma empresa, ela vai trabalhar com menos profissionais lembrando que nós temos aqui profissionais é, profissionais competentes né? bons profissionais o que, que a empresa vai fazer a empresa vai trabalhar com a CLT né com a consolidação da lei do trabalho trabalhando com CLT o que, que eles vão fazer com os profissionais que aí estão né eles, vão ser, provavelmente eles vão remanejar eles pretendem então com certeza que eles irão fazer isso. Vão trabalhar com menos pessoas, trabalhar com menos pessoas deixa o profissional mais estressado e isso implica no atendimento, né? Até porque empresa quer lucro e para ter lucro tem que cortar despesa. Então é... é um hospital quando ele toca de forma pública, né? Ele trabalha ali com um número mais elevado de pessoas, o atendimento, né, tende a ser melhor. E a gente sabe que é, que é do povo. Porque veja bem, digamos que uma empresa ela não vai fazer um contrato pequeno. Não vai. Uma empresa ela não vai fazer um contrato aí de 4, 5 anos. Uma empresa ela vai fazer um e contrato é enorme, 10, é né? ah, A previsão mínimo de 10, né? A Câmara autorizou essa sessão por 10 anos. É, houve, o, o, ainda sobre essa questão, Júniandir, não sei se você está acompanhando, não sei se a nossa audiência sabe, houve uma ação popular contra essa privatização, mas aqui na comarca de Baitia essa ação já foi indeferida. Já viu? foi indeferida, teve. É, mesmo. O, o, o judiciário entendeu que o poder executivo, ao, ao aprovar uma lei na Câmara, apenas pediu permissão para terceirizar, mas que o processo de terceirização, né, ele está em, em andamento, tal. Tá? O prefeito Antonelli, não sei se o Jurandir acompanhou, acredito que sim. Você deve ter ido na audiência na Câmara também, né? Sim. Ele é, esclarece que de forma direta o Poder Público não terá meios, porque a parceria com o governo do Estado é indispensável e o governo do Estado Através do porta-voz da área da saúde ao secretário Beto Preto, ele disse que só põe dinheiro se for num processo de parceria público-privada. Então, é, o, o município ficou engessado, não tem alternativa a não ser levar adiante esse processo, né? Essas perguntas de terceirização, de privatização, nós faríamos na frente para você, mas você antecipou quando eu disse sobre. quando você questionou a questão do. do, do... Da maternidade. Você falou da maternidade, aí eu falei o seguinte: é. mas se vai ter um hospital terceirizado, é. como é que vai terceirizar um hospital daquele é. tamanho e não vai é. ter a maternidade? Aí você já falou, né? Ele perguntou do reclame da população, né? Uhum. E o reclame da população ele gira em torno disso. Então foi por isso que uhum. eu toquei no assunto. Isso. Então, é... mas. Mas se, não... se funcionar bem, o que, que você pensa? Vamos dizer mas... que de repente funciona muito bem para o público. Exato, pode até funcionar bem, mas o, o que eu questiono aqui, uhum. que, o que eu questiono é o seguinte: é... os profissionais que temos que não estarão lá. Nós temos bons profissionais, é... nós temos bons profissionais e, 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 e o governo ele não, ele não quer é, repassar o recurso para a iniciativa pública, ele quer passar o recurso para a iniciativa privada, né? A gente não concorda com isso porque o governo o recurso que o governo tem é do povo Jurandir mas é, do é, de imposto é, é meio que assim irreversível isso né talvez o, o atual prefeito o Dr Antonelli não consiga concluir esse processo de terceirização este ano e dependendo do prefeito que assumiu o ano que vem, ou da prefeita, né? É o, a pré-candidata a prefeita do, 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 do seu grupo político ah. é a professora Thelma, né? Professora é. Thelma, é. né? E, e ela se manifestou contra aqui, né? Num, num... Mas será que mas... o Jornandino não está sendo contraditório? Eu vou Pode fazer um questionamento. Pode fazer. Por exemplo, ah. você é do PT, né? Exato. Exatamente. Ah. O presidente Lula, ah. juntamente com o Ratinho. É. Fizeram um convênio e terceirizaram as rodovias, inclusive federal também. Olha, o eu... pedágio. Tô não. Pedagiado, né? É, não, estou falando assim, né? Para a gente. Tá, tá, tá. É, porque é... tem que ver que lá. É, que tá... Embora eu seja do PT, mas eu sou moderado. Entendi. Eu também não sou a favor é, do pedágio é, da forma que, em que eles fizeram. Ah, eu, sim. Eu era, Eu sou a favor de um pedágio de manutenção. Vamos se pôr faz lá um pedágio, coloca lá algumas ambulâncias, coloca lá alguns guinchos e, e para fazer a manutenção, pedágio de manutenção, não aquele pedágio que explora a população. Então ele não foi contratado, é, ele continua sendo um a estado que tem um estado que tem pedágio caro, energia cara, é, trabalha na contramão do desenvolvimento. Eu sou a favor de um estado que tenha pedágio barato, energia barato. Água barato e que, e, e que dê condições para a indústria, condições, pra, e condições para todos os outros segmentos é, para estar tá desenvolvendo. E, eu sou contra eu, fui, eu, eu sou contra esse, esse pedágio. Você é a favor de mais Estado? É, é eu sou a favor, como eu disse, eu sou a favor de, é, de, um, de um pedágio de manutenção. Para que ter lucro? Estado não foi feito para ter lucro, não é empresa. Tá certo. Né? Mesma coisa é o que eu defendo aqui. O hospital público não foi feito para ter lucro. O hospital público foi feito para bem atender a população. Ele não é uma empresa. É Olha, coisa tem, pública. Tem ouvinte participando aqui, só, ó. Só para pontuar aqui, me mandaram mensagem querendo saber, né? É, é, isso aqui é muito importante é, porque já está sendo analisada né, a parceria pública. Público ou privada, a partir do momento que alguém leva o assunto para a justiça, o caso já fica sendo analisado sob a visão do Poder Judiciário, né? Ó, o processo, para quem quiser acessar, é o 1816, 83 de 2024.8.16.0089, aqui da vara da Fazenda Pública de Ibaiti. viu? Uma decisão do dia 4 de junho, agora de 2024. O juiz titular aqui da, da Vala de Fazenda Pública, doutor Júlio César Vicentini, ele extinguiu uma ação popular e entendendo que não está visualizada nesta, nesta primeira análise qualquer irregularidade na aprovação da lei. Né? Essa lei municipal que foi aprovada aqui em Baiti é, é a Lei 1190, do dia 6 de fevereiro de 2024. Que autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar um contrato de concessão de uso de bem imóvel, que é o prédio público, onde funciona o Hospital Municipal eh, aqui de Ibaiti. Né? Então, a, aqui eu, eu penso que já foi ponto para o prefeito, né? que o prefeito foi muito questionado sobre esta situação. E aqui ele já saiu com um ponto favorável, que aqui é uma opinião do Judiciário. A respeito dessa proposta aí de uma parceria público-privada, né? Mas é, vamos ver o andamento. O, o, até eu tenho às vezes brincado aqui, é, Jornandir. O Essemuchon deu algumas opiniões no início em que se falava dessa privatização do hospital, uhum. né? E eu ainda não havia me expressado por inteiro. Mas eu sou, eu estou indo para né, uma fase da minha vida que eu quero resultados, né? E daí eu sempre brinco aqui que tem um filósofo chinês, que é o Xing Ling Ping, que diz o seguinte: não interessa a cor do gato, interessa que ele casse o rato. Nossa! Então, é, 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 eu estou há tantos anos acompanhando o poder público, é tão lento, é tão demorado, é, é tudo difícil de acontecer no setor público, que eu cheguei à conclusão de que, seja através de uma parceria público-privada, a gestão do nosso serviço de saúde através do Hospital Municipal, que poderá ser elevada à categoria de um hospital regional, seja pela gestão direta, o que interessa é que melhore o atendimento para a população, que haja, né, por exemplo, como disse aqui o Jurandir, funcionamento eh, da UTI neonatal, né, que é para nascimento das crianças, que haja mais médicos e, na proposta que está em andamento. Está previsto que essa empresa vai ter que dar essas condições. E que se ela não der, o Poder Público, que é o Poder Executivo contratante, né tomador de serviço, o Poder Executivo vão fiscalizar e, de repente, rompe o contrato e passa para outra empresa. tal Então, para a gente poder conversar mais com o Jorandir outros é, pontos que ele tem o, opinião, vamos é, passar para a próxima, próxima indagação. Fora essa questão de saúde... Quais os outros pontos aqui da cidade, né? Porque você tá pelo PT, a, a pré-candidata é a professora Telma. Teve aqui, ela é de oposição ao atual governo municipal. Uhum. Consequentemente, até pelo princípio da fidelidade partidária, né, programática e de pensar, é, eu sou levado a crer que você também é um vereador de oposição ao governo atual, né? O que mais que você vê na gestão atual que pudesse ser criticado? E, e que você pudesse sugerir melhores. Eu tenho conversado bastante com o pessoal da área rural, certo? O, é, então o, os agricultores eles reclamam da estrada. A minha ideia é o seguinte: nós precisamos de boa estrada. Hoje se nós é, o, o, se dá uma apurada lá no, no, no recurso colocar, colocar na LDO um recurso suficiente é possível, é possível fazer microbacia nas principais estradas rurais. Fazendo a microbacia nas principais estradas rurais, o, o município vai ter tempo suficiente para fazer os galhos de estrada. Nós sabemos que os galhos de estrada não podem fazer é, é, de graça, gratuito, por força da legislação. Certo. Mas recolhendo uma dã pode, né? E os agricultores nunca reclamaram da dã. Pode reclamar do preço, mas eles não reclamam de pagar. Eles querem estrada. Mas vai lá e faz o galho de estrada, faz um serviço meia boca muitas vezes na estrada mestra. Vem uma chuvarada e estraga tudo de novo. Se fizer microbacia nas principais estradas rurais é, o município vai ter tempo para fazer os guardas de estrada, e isso vai ajudar bastante para que eles possam escoar a, as produções. Né? Tá... E isso não está sendo bem feito atualmente? É, eu não estou dizendo que, que não está sendo bem feito, mas eu, eu, o que eu estou dizendo é que o povo reclama da estrada porque não, não faz ali, tem que fazer uma microbacia. Eu sei que isso, que isso é, tem um custo mais elevado, mas resolve. Porque passa a máquina hoje, demora alguns tempos, né? Não demora muito tempo. Vem a chuva e estraga uma grande parte dessa estrada. É esse o reclame da população. E com... isso. E pode, pode concluir, pode concluir. Tá? Então, e com a microbacia, isso vai resolver. Que faz, o, daí fica só os galhos de estrada, recolhe um Adam, vai lá no mutirão, faz vários galhos de estrada e resolve. O município, então, vai ter tempo, porque a extensão rural do nosso município é, é bastante extensa. Então, se fizer, a estrada, fizer as estradas rurais sem se preocupar com fazer a microbacia, nunca vai vencer, por causa da extensão. Perfeito. É muito grande o município. Esse é o seu Olha, o público aqui do chat do nosso YouTube, do canal Colinas FM, o Gustavo Goulart está por aqui, está dizendo: Só enfermeiro, conheço uns 30 aqui em Baiti também a Maria Moura, parabéns a Colinas FM, a rádio que toca mais, felicidades a Evanilde, o SUS é universal, o programa Saúde da Família tem 15 equipes em Ibaiti para fazer um trabalho preventivo na lógica do atendimento básico de atenção à saúde, obrigado professora Evanilde, também a Lúcia da Silva boa tarde, César de Melo, Evaldo Carol e equipe, e também o Jurandir, o Danilo Soares é isso aí Jurandir, mostra que você é do partido, mas é contra algum Projetos. É, está sendo autêntico, segundo aqui o Danilo Soares. A Mayara, Jurandir, faz críticas construtivas. Ele fala o problema e a solução, e dá a solução. Está dizendo aqui, está te elogiando. A Jarine também está ligada com a gente aqui. Participa da, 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 da Colinas FM aqui do programa também. César de Mello. Está aí, muito obrigado pela audiência. Hoje tem sorteio, viu? viu? Tem, você é, vai fazer. É. É, traz para nós é, recadinho de nossos parceiros. Manda, a Exemuchon. Então, quero conversar agora com as minhas amigas donas de casa. O recadinho especial da Moraes Gás de Baiti. Mais do que isso, o telefone é o 3546-4831. É importante você, minha amiga dona de casa, anotar esse número. O gás acaba, entra em desespero, né? E acabou o gás, como é que faz? 3546-4831 é o melhor, é o mais barato e o atendimento é mais rápido. Além disso, você ganha na hora o seu brinde. Moraes Gás, 3546-4831 há muitos e muitos anos atendendo Ibaiti e região. É a entrega mais rápida da cidade. É, mais recados, traz aí. E aí, você vai comprar o seu guarda-roupa, sua mesa, a é, sua sala de estar. Olha aí, WP Móveis está com super novidade. Para melhor atender você, clientes amigos. Duas lojas na Rua Paraná. Uma em frente ao Xodó Presentes e outra em frente ao Cicred. Para você que está pensando em economizar o seu dinheiro, e é o momento de economizar, hein? Olha só, WP Móveis é a solução. As compras dos cartões... 12 vezes sem juros, e aí você quer comprar no, no boleto? 24 vezes sem entrada. Se tiver um orçamento, não feche antes, porém, de visitar a WP Móveis em Ibaiti. Você e sua família em um bom lugar para ser atendido. Tá aí, tá aí. Você que ligou o rádio por agora, acessou agora a TV Colinas... Vamos aqui reiterando que estamos conversando com o pré-candidato a vereador de Baiti, o Jurandir de Souza. Ele que é do PT, Partido dos Trabalhadores, viu? Meu caro doutor Diego, temos áudio? Ah, tem? Não, não tem áudio ali. Não veio Você áudio. pode participar da nossa programação. Como é que cê, Você pode participar da programação, você pode enviar o áudio para o 3546-1002, é, apresentando sugestões, fazendo críticas, fazendo elogios, participando da nossa programação. Fique bem à vontade. O telefone é o 3546-1002. Olha só, a terceirização: os profissionais vão se dedicar e atender bem mais, é, pois trabalhe, se trabalham corretamente. Se não trabalhar corretamente, é rua. Já quando é concursado, a situação não é bem essa. Observação do ouvinte Jarine aqui não, o, olha só é opinião né A gente é opinião, respeita tá né certo. não é pessoa pode, pode ser favorável e contrário é, democracia não, a opinião, é? não mas, mas tá certo né a gente tem que respeitar as opiniões sim o, olha juradir só para você você pontuou já né que você conhece o município é, só para você ter uma ideia o, o município de baiti tem Cerca de 930 quilômetros de estradas rurais, como disse o Jurandir, as chamadas estradas mestras. São as municipais, que são de responsabilidade 100% da prefeitura manter e conservar. Vai daqui a Goiânia. É, daqui a Brasília, é praticamente mil quilômetros. Uhum. Né? E, e nós temos um, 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 um problema adicional. A topografia de Baiti, não é à toa que ela tem o nome de Rainha, a Rainha das Colinas, é cheia de, de acidente, né? É, é, sobe, desce e morro e tal. Então, e, imagina a, a dificuldade que é você manter. Você vai para Goiás, por exemplo, e outras regiões do Mato Grosso, Jurandir, é uma planície. É, então, uhum. é, é o poder público arrumar a estrada rural quando é tudo. É, quando é pranto, plano, é mais né? fácil. E né? dura mais, com chuva e tal. Aqui no nosso território de Bahiti, mas não é só em né? Uhum. os vizinhos também, também, né? Tomazina, Pinhalão, Japira, sofrem com isso também. É exatamente o que você falou: vem, faz o patrulhamento joga o cascalho passa o rolo é. fica lindo primeira a chuva primeira chuva já era já, já leva a metade já do, do cascalho é, embora é uma é. então é um, um procedimento de enxugar gelo muito mais assim rápido do que em outras regiões Onde o terreno é mais plano, né? Então aqui em Baiti tem isso também. E são, é para quem não sabe, né? as pessoas não têm o, a noção do tamanho. Tá, o nosso município é dos maiores da região. Eu, eu falo isso até para divulgar em Baiti. né? Nós, só de estrada, portanto, nós temos quase mil quilômetros, e, e desses 930 quilômetros, 730 são, são utilizados para o transporte escolar. Isso tem que estar em dia tem que estar em dia é porque o transporte ah, escolar usa desses novecentos tá, e, é. e, e outra coisa também é com uma estrada boa é, todo mundo vai ganhar além, além de facilitar a escoação é, dos produtos a, a, a agrícolas, os ônibus escolares também vai ficar mais vai, vai diminuir a manutenção né e isso fica bom pra todo mundo. O município, ele vai economizar, porque não vai estar tá precisando, né? É, ficar repetindo. Ficar. Eu, eu não venço até. Não porque vence. Eu não, eu não vence. Porque eu uma vence. estrada aqui, é, tem que fazer outra estrada lá, até ele terminar lá, já estragou aqui, então. É uma loucura. É uma o, loucura. Um programa forte de microbacia teve no governo do Marley Ferreira, né? Depois disso, parece que teve. não teve mais essa prioridade. Teve, teve. Né? É, é o que o Jornadir está falando, que tem essa técnica é, né, de bem baseia, observado Jorandir. das microbacias. Essa é uma técnica que mantém a água para fertilizar a, a, a área, né? E também evita que a água fique em cima da, da estrada, né? Evita a erosão. Erosão. Então, é, olha o nosso, o nosso município de Baiti, né? Ele é, ele é gigantesco comparativamente a outros municípios da região. Muita, é, a, a juventude às vezes não sabe, não sei se, se isso não é comentado ou se não interessa, né? Mas o, o território de Baiti, é. ele tem 898,934 km quadrado. É grande. É gigante o município de Baiti, né? Cheio de estradas é, que são municipais e tem o que o Jurandir falou, de repente as pessoas... Quem não é do meio não entende, o chamado galho. O galho é aquela, aquele trecho de estrada que liga, que liga a principal até a... até a sede do sítio, é... da fazenda, é... da propriedade. E esse galho. Também tem que ser arrumado, porque senão não tira a produção, né? Exato. Nós temos aí os produtores dessas estufas que hortaliças eles produzem, uhum. tem o produtor do leite e mesmo a, a agropecuária, a produção em geral. Às vezes a estrada pode estar tá até conservada, mas se o, o gralho, né, que é esse braço que liga a estrada principal, até a propriedade não tiver conservada também, de repente perde o leite, perde a produção. É isso que o Jurandir coloca. Temos um áudio? O Jurandir quer colocar o fone para a gente ouvir o áudio do participante? É, assim que o Jurandir colocar, eu já te dou um alô aí. Doutor? Diego, manda! Bom dia, César de Melo e produção aí. Aqui é o Jonas Jaguará aqui. Quero mandar um abraço para o meu amigo Jurandir. Cara, muito boa pessoa, muito boa gente. Que tenha uma um boa tarde do Jonas de Que Deus abençoe vocês, tudo e o Jurandir aí, nosso amigo aí. Tá, um abraço pro Jonas. Boa tarde, Evaldo. Aqui é o Valtinho, do Polaco. eu, Meu voto é pro Dom Zé de Esse cara aí é show de bola, hein? Esse aí eu conheço ele, sei é o cara batalhador, hein? Eu confirmo com ele o que ele tá falando aí. Alô, um abraço para você e um abraço para o doutor César de Melo. Doutor César, acho que não lembra de mim. Trabalhei de segurança para ele quando ele era candidato a prefeito. Lá na morinha. Eu e o Kiki, veja com ele aí que ele vai ver bem certinho. Ele vai lembrar. Alô, até mais. Um, um bom dia aí. Desculpa eu aí. Alô, velho. Boa tarde, doutor César de Melo e São é, aqui é o Luiz Ondo Jardim Serra Dourada passando aqui para fazer uma pergunta aí ao nosso amigo Jurandir qual que é a ideia dele se ele vier a ser eleito na área da agricultura é, gostaria de saber aí valeu um abraço a todos vocês aí uma boa tarde aqui é o Luiz do Jardim Serra Dourada e também quero participar do sorteio, hein? Coloca meu nome aí. Boa tarde, esse Mochon e César de Mello e o pré-candidato presente aí. Eu sou a favor da terceirização. Desde que ela ofereça um bom atendimento à população. E é claro, desde que haja uma cláusula para o cancelamento, caso isso não seja atendido. Beleza? Um abraço, César de Mello. Tudo bom. Esse último amigo aí. Ah, o Jorei Santista, o Juarez Santista. Tá. Muito obrigado aí a todos que participaram, né? O Jonas, o Valtinho aí, que, que foi até meu companheiro aí quando fui candidato, viu? O Kiki, né? Um abraço para vocês. E aqui o Jorei Santista, deu opinião sobre a terceirização do serviço do hospital, futuro hospital regional nosso. E aqui é o, o da, do Serra Dourada é Luiz. Isso é Luiz, Você parece entendeu Luiz. direito, Luiz? Não. Luizão, Luizão. Luizão. E ser é, cuida de por nome dele. Muito obrigado a todos vocês pela participação. É, o, o nosso pré-candidato Jurandir vinha colocando que em conversa com o setor agrícola, né, rural do município, que você ouve reclamação sobre estradas, né? Uhum. Mas o, o Luizão, é, em se você tem outras sugestões para ajudar a agricultura de Baiti? Então, o município ele dispõe aí de bastante tratores, né? Tem alguns tratores e tem alguns né, micro trator, né? É, Eu sou a favor de uma secretaria de agricultura forte. Com uma secretaria de agricultura forte, eles podem dar um suporte técnico para, o, para os produtores rurais. Tem bastante produtor que ele precisa. De um, é, de um suporte técnico e como eu estava falando dos tratores eu sou a favor de que esses tratores eles trabalham né para o pequeno produtor para aqueles produtores né, para aqueles agricultores familiar de forma rotativa né e estejam ajudando auxiliando o é, é, esses produtores é, tem agricultor que ele paga caríssimo nas horas de trator porque tem alguns que não tem trator e isso vai, é, vai ajudar muito né, o produtor para que ele possa né, tá é, é, estar tá tocando a sua, é, sua atividade agrícola né? e, e a, a questão do calcário o, o município ele tem que melhorar muito nisso né? Está, fornecendo, está fornecendo tudo o suporte técnico e o básico para os agricultores familiar né? mas como eu estava falando da, é, da, de uma secretaria forte uma secretaria de, de agricultura forte, ela, ela vai dispor ali de um bom secretário entusiasmado, conhecedor com a, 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 alguns técnicos para dar o suporte para os pequenos produtores e, e pode fazer alguns, alguns bons projetos para estar tá agariando recurso do governo federal. Porque no governo federal tem recurso, mas precisa de bons projetos. E com bons projetos pode estar tá trazendo recurso para estar tá colocando é, nessa questão agrícola do município. tá aí. Espero que o nosso ouvinte tenha ficado satisfeito com a resposta do pré-candidato, viu, que está aqui conosco, ele que é do PT, já disputou várias eleições aqui em Baiti, o popular Jurandir de Souza, é ex parceria, parceria forte e firme para sempre, ótica e relojaria Tesouro na cidade de Baiti, sempre o melhor atendimento para você. Tudo em 10 vezes, sem juros nos cartões. E olha só, vai ter o sorteio, portanto, aí no dia 19, é, de uma pessoa que pode ganhar, inclusive, uma consulta oftalmo, né? Com oftalmo totalmente gratuito. Basta você deixar o nome lá na loja Tesouro. Você que precisa de uma consulta, deixe o seu nome lá na Ótica e Relojaria Tesouro e a consulta será gratuita, tá bom? É isso mesmo, Ótica e Relojaria Tesouro, na rua Paraná, número 370, a melhor opção quando o assunto é joias, relógios, óculos de sol, de todas as marcas pelos melhores preços. Tá aí, tá aí, olha um recadinho que trago também vem da Complexo Digital, um alusão lá pro Luiz Fernando, viu? e da Golinas do nosso escritório de advocacia, também pro Lucas. Complexo Digital trabalha com venda e manutenção de computadores, notebooks, smartphones também. Instrumentos musicais e acessórios em geral é a Complexo Digital. Celulares a partir de R$ 700, reais. violões a partir de R$ 360 reais apenas, viu? Complexo Digital, você entra em contato, vai falar com o Luiz Fernando ou com o Lucas. Anote os telefones que também são WhatsApp, viu? 991914421 para falar com o Luiz Fernando. 999 cinco para falar com o Lucas. Complexo digital fica aqui em Baiti, na rua Teófilo Marques da Silveira, 454 Centro. Bem em frente à padaria Big Pão, ok? Complexo digital. Nós estamos conversando com o pré-candidato aqui a vereador em Baiti pelo PT, o Jurandir de Souza. Estamos chegando no finalzinho do nosso primeiro bloco. É, a, a, a nossa convidada pré-candidata também já está, acredito que é aqui, esperando para é, ingressar aqui nos nossos estúdios, viu? É, e nós vamos aqui devolvendo a palavra para o nosso pré-candidato, o Jurandir, para que ele possa fazer aí as suas considerações finais né? e, e assim dar um, um último alô para a nossa audiência. Jornalista, fique à vontade para as suas considerações finais. Então, é, eu queria, eu, eu queria destacar aqui, aproveitando a audiência, isso, né, alguns é, recursos é, que o companheiro Zeca Dirceu do PT, né, nosso companheiro trouxe aqui para Ibaiti. Fique à vontade, Jornandir. né é para o conhecimento da população. Alguns já sabem, né? mas talvez tenha. Mas é importante alguns... dizer. Tem gente que importante. não sabe, né? Tem gente que não sabe. E o Zeca é nosso amigo, ele foi deputado federal também, teve um prestígio aqui na. na, na ele nossa... é atual deputado é federal? Atual. E, e... Não, foi é. deputado federal. Daqui, é. Por, com voto de Baiti. Isso, e com é voto aqui. Ainda, né? hum. é. Então, o companheiro é, Zeca, ele trouxe. Ele trouxe aqui para Ibaiti. É. Ele trouxe aqui a quadra, quadra, uma quadra de esporte no valor de quinhentos e nove mil reais e setenta e um centavo, né? Ele trouxe aqui ônibus escolar no valor de, né? Ele trouxe ônibus escolares no valor de um milhão duzentos e oitenta mil trezentos e trezentos e quarenta reais

no valor de 574 mil e reais. Academia de Saúde, porte ampliado, 180 mil. Construção da UPA. Né? Para quem não sabe, a construção da UPA foi recurso do companheiro Zeca Dirceu, um valor de 2 milhões e mil. Custeio em saúde. Né, de emenda 100 mil e requi, requificação, requificação é de UBS reforma e ampliação um valor de R$ e reais totalizando em três milhão reais na hora, na área de esporte e cultura ele ele trouxe para Ibaiti, ginásio de esporte, no valor de R$ 450 mil, né? agricultura e meio ambiente, máquinas e equipamentos agrícolas, um valor de R$ 793 mil, R$ né? é, 793.535 reais. O total de tudo o companheiro Zeca é, investiu em Imbaíti R$ reais e três centavos. Como eu havia dito, né, que o município ele tem aqui em Imbaiti cinco médicos do programa Mais Médico e eu fiz questão de trazer aqui, né, documentado, né? Tá aqui o, o é, fiz questão de imprimir e está aqui né, algumas ações do governo Lula em Ibaiti. Mas está tranquilo, né? Aqui eu já estou informando é, os investimentos do companheiro Zeca Dirceu aqui no município né, de Ibaiti. Não, é importante né, para saber o trabalho do, do parlamentar pela, pela nossa cidade, pelo nosso município. Juradir, estamos encerrando aí esse nosso bate-papo. Muito obrigado pela sua presença aqui conosco, viu? E você disse que tem um último áudio? Tem. Quer colocar o fone para ouvir, Junadinho? Vamos lá. Vamos ouvir o último áudio neste bloco, não é? Boa tarde, Sérgio Melo. Boa tarde, Evaldo Correia, Boa tarde, Jurandir. Viu? O Jurandir vai trabalhar sozinho? Complexo digital. Porque os projetos dele é bom, só que só se for pra trabalhar sozinho. Porque se for pra trabalhar no banhar de nove vereadores, não consegue fazer nada, não. E o mais tão estão direto que nem na empresa fazendo de baitia, no campinho. Mas tá anunciando na rua, que nem no gente para trabalhar anunciando na rua, no carro, na rua aí, não tá achando gente para trabalhar infelizmente não tem o que faça. Você entendeu? O povo fala, fala, reclama, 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 mas o troço tá bom, é que o povo gosta de reclamar. Nada que faz tá bom. Infelizmente, é só conversa jogado fora, porque infelizmente não tem o que faça. Boa tarde a todos, me chamo Gustavo Goulart, sou morador aqui do Oscar Negrão, boa tarde César, Mouchon e é o pré-candidato Jurandir. A minha questão é pertinente à, à segurança pública, né? A gente está vendo que tem bastante casas sendo invadidas, vejo nos grupos, casas que estão sendo invadidas, assaltos, né? furtos no interior das casas. E a gente fica o dia inteiro fora, não tem como supervisionar isso. Então, as nossas casas estão à mercê da bandidagem. Eu quero saber do pré-candidato Júlio Indira o seguinte, qual, qual é a visão que ele tem em relação à segurança pública é, aqui na cidade? Né? Em, questão ao é, em questão a policiamento, em questão a tudo que envolve né, essas vertentes. Né? A gente fica meio inseguro de deixar a nossa casa e tudo mais. Você tem algum, alguma pauta que inclui aí os vizinhos de olho, né? vizinhos cuidando das casas, é né? um grupo de WhatsApp, Qual é a visão do, do pré-candidato em questão à, à segurança pública aqui na cidade? Tá aí, muito obrigado, Ney do Gás, né, pela participação. O Gular também. É, nós já estávamos encerrando, mas em respeito à audiência, Jornandir, é, ele primeiro o, o Ney está dizendo o seguinte: que é, você tem boas ideias, mas sozinho numa câmara câmara de vereadores, né, com nove, às vezes é difícil de você conseguir implementar as suas ideias. Implementar suas ideias, suas ideias né? Como, como é que você pretende? convencer os seus colegas a aderirem às suas ideias, se você viesse ser eleito. E o Gular quer saber a tua opinião sobre a segurança pública aqui da cidade de Baiti. É, tá, deixa eu responder lá o... o... Ney do Gás? O Ney do Gás. Um abraço para você, Ney do Gás. É, a gente sabe que não é fácil, é... A Câmara muni é, Municipal, a gente tem que ter a maioria. Né? E, então... Mas a gente também, numa Câmara, a gente trabalha ali é, os, né com o princípio da harmonia. Hora ajuda, hora é ajudado. Né? Então não, vai, não vou fazer queda de braço com os demais vereadores. A gente vai sentar, vai conversar, vai ver o que é melhor por, para o município. E quando o projeto é bom para o povo, a gente estando com o povo. Ele também é pressionado né, indiretamente a aprovar esse projeto. E caso estendo recurso, porque primeiro tem que colocar na LDO os recursos suficiente, Tendo recurso e, e o projeto aprovado, se o prefeito vetar né, porque ele tem o direito do veto claro, que é em 15 dias, que se passar de 15 dias, ele já ele já autorizou. Mas vamos supor que ele veta antes dos 15 dias. A gente sabe que o projeto é bom, tem recurso no orçamento e a população está de acordo, a gente derruba o veto. A respeito da segurança, meu amigo, é Gular. O Gular? Um abraço para você, Gular. A respeito da segurança, a gente tem que colocar um recurso suficiente no orçamento para estar tá colocando câmaras de segurança nas principais, é, na, na, nos bairros nos principi, né, e nas principais ruas é, do nosso município. Mas, quando falo em, em, em câmara de segurança, tem que colocar uma câmera de segurança boa. Porque se colocar uma câmera de segurança meia boca, ela não serve como prova contra o bandido. Até porque não tem uma nitidez suficiente. Então é necessário colocar uma câmara de segurança que que tenha ali uma nitidez suficiente para identificar o indivíduo, porque senão ele é absolvido. Outra coisa, é, temos que colocar é, um, no orçamento recursos suficientes para que nós possa implantar aqui em, em, em Ibaiti é, a guarda municipal. A Guarda Municipal, ela vai ajudar muito é, nessa questão é, de segurança aqui no nosso município. Até porque é, uma pessoa que está inseguro é, tem dificuldade para estar tá desempenhando todas as outras atividades é, do dia a dia. Muito obrigado aí pela, pelo, pela pergunta, Muxão. o Goulart, desculpa. Uhum. É, tá, tranquilo. Obrigado, aí... viu? Olha, nós conversamos né, com o Jurandir de Souza, pré-candidato a vereadora aqui em Baiti, pelo PT. Muito obrigado, meu caro Jurandir. É, acho que agora nós vamos receber, né? A nossa pré-candidata também pelo PT, parceira do, do Jurandir, que é a Rose, né? A Rosi Rose, né? Já está no, no, no jeito. Esse é murchão. Antes, porém. É, recadinho de nossos parceiros. Muito bem, quero dar um recado especial para você, meu amigo, para você, minha amiga, né, que está com a gente aqui na Colinas FM, na TV Colinas, sobre o grupo Vovô João de Ibaiti. Olha, gente, o Grupo Vovô João de Baiti sempre inovando e oferecendo aos clientes qualidade, seriedade e parceria em tudo aliado a um ótimo preço e excelente atendimento. Grupo Vovô João, e agora tem novidades lá, viu César? É. Agora para atender o e Região, contamos com Vovô João, lajes pré-fabricadas para pisos e forros. O Grupo Vovô João de Baiti busca excelência em atendimento e qualidade nas atividades que se dispõe a atuar. Grupo Vovô João de Baiti, nós acreditamos e investimos aqui. Rose, nós sempre é, iniciamos a, a, o nosso bate-papo com os nossos pré-candidatos, com as nossas pré-candidatas, é, pedindo para que se apresente. Né? Você é muito conhecida de nós, né? Sim. Trabalhou muito tempo ali no Poder Judiciário, né, Rose? Ela. Era conciliadora lá, excelente, né? Muito, Muito competente, profissional. Então a gente já é amigo, mas muita gente que está nos ouvindo, que vai visitar a nossa programação na plataforma: Exato. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, pode não te conhecer, né? Uhum. Conta para nós, quem é a Rose? Pois é. Então, meu nome é Rosilane Liguori, né? Mais conhecida como Rose. Eu trabalhei como conciliadora no Tribunal, né, é, funcionário do, do Tribunal de Justiça na área civil, na área criminal, na fazenda pública por nove anos. Foi um grande aprendizado, né, e gostei muito. Mas eu acho que tudo tem um tempo <laughs> e aí chegou um momento que eu pedi para sair. Mas, e aí estou no meu ano sabático. Olha só. Nesse meu ano sabático, apareceu a oportunidade de me candidatar como pré-candidata, né? A vereadora. A princípio, aquele frio na barriga, será? Primeira vez? Primeira vez. Será que é possível? Falei, quer saber? Eu só vou saber tentando. Não tem como nós termos ideia de fazer algo se a gente não tentar fazer, né? E é óbvio que a zona de conforto é muito boa, mas experimentar também é muito bom. E eu amo política. Gosta? Ah, amo. Que legal. Tanto amo, até eu vou falar uma coisa assim para o senhor. Quando o senhor foi candidato a prefeito, eu, tinha, eu era recém-chegada aqui em vai é... Embora eu, eu tenha morado bastante tempo em São Paulo, eu sou nascida em Ibai. Ah, você nasceu eu sou aqui. Eu da família de Baiti. Morei um período em Cornélio, depois morei um período em Londrina, um período em São Paulo. A minha mãe era meio itinerante. Mãe solo, sabe como é que é, né? Aquela luta das mulheres. É. E aí, quando eu cheguei aqui, eu vi aquele fervo de candidatura de para pre prefeito. Aí, quem são os candidatos? Ah, um tal de César de Mello aí. Olha. Falei, um. E qual é o outro? É o PT. Falei, ah, dei uma pesquisada. Mas eu gostei desse César de Melo aí. Olha, você, você como pouco. <risos> <risos> Literalmente. E aí, assim, eu era tão ferrenha... Não, não é tão pouco, não. Eu era tão... 599. É, aquela, aquela deu uma... 599. Eu era tão 99. ferrenha que, assim, a gente sabe, né? Nos bastidores... Que os funcionários da atual gestão têm que estar apoiando a ocasião, é. não pode muito se manifestar. Então, muitos vinham e falavam assim: Nossa, Rose, você me representa. <laughs> e eu ia para as carreatas. Tinha liberdade, né? Eu, eu tinha liberdade de expressão. Eu amo liberdade de expressão. Hum, né? Como bacharel em direito, a gente faz questão da liberdade Preservar, de expressão. Preservar, lutar por isso. Lutar né? por isso. E eu participava até das suas carreatas. Que o Paulo legal, falava, mas você tá ganhando alguma coisa? filho, é só por participar mesmo é... e com bandeira. Ideal, né? E assim, até eu vou confessar, eu fechava a carreata do, do outro. Porque eu tinha um carro grande. É, acabava aqui. E eu dava uma quebrada, sabe? aí eu falava, ai, ah, eu já, estilo, saio. já saio. Já sai, né? Sabe assim, eu falei, gente, a Bacana, louca, né? É mas é. e fiquei muito feliz que de ter participado. Rose, e você eh, antes, por exemplo, agora você é pré-candidata pelo PT. Você teve filiação política antes? Não. Partidária? Não, não. Não. A primeira, primeiro partido que eu me filiei foi ao PT. Foi esse ano ou foi ano passado? Foi. Eu acredito que no ano passado. E por que o PT? Exatamente. Se eu falar para você que eu tinha Conta. verdadeira aversão ao PT e a gente é aquela famosa história, né? Você não cospe para cima, que cai no meio da tua cara. E eu sou a prova viva disso. E eu trabalhei muitos anos como mesária e eu ficava indignada de ver as pessoas falando: não, mas eu vou votar no Lula porque é ele que vai ganhar. Então eu não quero perder o meu voto. E eu sempre fui contra isso. Eu acho que você tem que votar por uma ideologia, por confiar num projeto e não simplesmente para perder voto. Porque não há é perda de voto quando você tem um, um voto consciente. Nunca né? perde, né? Nunca você perde. Você é, pelos exerce seus seu direito ideais, e, ideais, e tentou, né? lutou, né? Então, e aí assim, eu tinha essa aversão por todo o histórico. Nós sabemos que tem um histórico não muito bom, tem umas coisas boas, como todos nós, né? E Somos... como todos os partidos que estão como aí todos também. Todos os demais, né? A gente não pode apedrejar um é. e colocar flores para outro, porque ninguém é 100%. Nem eu nem o senhor, nem o monchão, é nós temos erros e acertos. E aí eu sempre fui muito da luta social. Se eu soubesse de alguém que estava precisando de algo, eu me mobilizava para ajudar, fazendo campanha. E aí trabalhando no fórum, você tem acesso a pessoas mais abastadas, né? Então assim, eu colocava no Facebook, colocava no Instagram. Olha, estou precisando de fraldas, estou precisando de alimentos e aí o povo ah curtia tal fingia demência eu ia hum. no particular ou oh, e assim eu fui é, sabe ajudando pessoas e assim aí conheci uma, uma moça que tava, teve a casa incendiada aí ali eu falei ai Deus eu já estou um cansada de ficar fazendo essa coisa aí mas aí Deus coloca sonhos no coração da gente a gente tem que obedecer e não questionar né e eu comecei a me treinar nisso Pois olha, para a glória de Deus e uma equipe maravilhosa de pessoas que me ajudaram. Em três meses, a casa dessa mulher foi restaurada, aqui mobiliada. Aqui em Baiti. Aqui em Baiti. E nós fizemos também um chá de cozinha para ela. A casa dela, ela teve coisas assim que ela nunca tinha tido acesso na vida. já não, que, que perdeu no incêndio, que ela não era na, Exatamente, na que qualidade que ela vocês não sa... Eu tive que acompanhar ela, porque ela. ela falou, Rose, eu nunca comprei uma cortina. Eu falei, então hoje você vai comprar. Mas qual que eu quero? Eu falei, é que você escolher, meu amor. Você tem todo o direito, a sua casa. Eu lembro o seu que lar. você, eu não sei se faz parte ainda, né? Você fazia parte de um, de um, de um grupo, né, de, de, de pessoas que. Faziam esse social, né? Acho que a junto com a, com a O SUA é o SUA. Fiz Você parte, faz, faz fiz, ainda não. Não fiz mais, não, não é, faço mais parte, mas vocês, eu participei do SUA. Vocês eram engajados nesse Sim. trabalho, né? Quantas visitas ao asilo é. eram muito importantes, é. muito gostoso né e, e vivia contando pessoas né Sim. eu lembro dos trabalhos uhum. que você fazia e assim e a causa animal né eu sou apaixonada a causa pela causa animal causa animal então assim eu participo de alguns grupos que tem as meninas né que lutam bravamente para custear os animalzinhos que são atropelados que são encontrados aí em situação de abandono tanto pelo poder público como pelas pessoas Sim. irresponsáveis né então, assim, tudo tem um custo. Nós tudo sabemos que um nada custo. é gratuito, nada é de graça. E até assim as pessoas falam, ah, mas a clínica veterinária tal é cara. O veterinário é caro, mas ele também teve um custo para chegar até lá. A medicação é, é, caro. é caro, né? A medicação já, então, já é. O cara. tratamento é Isso. caro. Então, nós temos que ter essa noção. E nos comprometer. Um mas, daí, de cada um. mas daí você não disse assim. E daí o PT, onde que ah, entrou? Ah, tá. então é. o PT, já e Por que o PT? Então, aí, por eu fazer essa parte social, uma amiga falou assim: Rose, você é petista. <laughs> eu falei: Capaz, eu não sou petista. Ela falou: você é, você ainda não sabe, mas você é. E aí surgiu o Bolsonaro. Certo. Quando surgiu o Bolsonaro, a giripoca piou para o meu lado. Ah, ah, aí complicou tudo. Aí complicou tudo. <laughs> aí eu tive certeza absoluta que eu sou PT. E aí eu me identifiquei, eu me apaixonei. Com os programas do partido. Exatamente. Com, porque assim, se é uma coisa social, que me né? encanta, é como as pessoas tratam o próximo, independente de quem seja. Porque é muito fácil eu lhe tratar bem. O senhor é o Dr. César de Mello. Mas eu tratar bem as pessoas. Que nada podem me oferecer, digamos assim, de vantagem, ou ah, as pessoas, pelo ser humano que é, eu acho que faz toda a diferença. E eu sinto isso no presidente Lula, eu sinto isso nos projetos sociais que não querem apenas o assistencialismo, mas querem ensinar, querem capacitar, como as faculdades, dando acesso aos filhos de empregadas domésticas para serem alguém na vida. Então, isso me encanta. Então, me apaixonei pelo PT, sou filiada ao PT, sou também secretária de comunicação do PT. Mas não era para pouco, né? Ó o converseiro, amo, a facilidade que, então, a, assim, que a Rose tem né, de verbalizar, né? Fluente. Então, assim, como a gente tem que sempre agradecer, mesmo as coisas ruins, então a minha aversão ao Bolsonaro me ensinou a amar o Lula. <laughs> Foi por foi uma consequência. Né? Mas você não precisava amar o Lula só porque você é aversa ao Bolsonaro. Pois é, é. mas foi tão extremo. É, ué, Poderia amar o Ciro Gomes, o um outro. Ué, não, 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 não precisava não. ser o Lula. Mas pois é, me encantei, me apaixonei. Só deixa para... eu pontuar. É, aqui um bolsonarista e ali também. Mas tudo Diego bem. Não, viu? não, tudo ah, bem. Não. É, democracia. Eles, é, é, democracia. Viu? E, e, e todo mundo já sabe, até porque e aí, foi Lula. esconda minhas opiniões. Eu né? Acho que assim, o é importante. Eu, eu também tenho muita dificuldade em relação ao Bolsonaro, sabe? Tenho muita dificuldade. Eu tenho muitos amigos. O César Júnior, que também te admira, oh, meu obrigado. filho advogado, né? Que quantas audiências esteve audiência né? com você, né? sempre falando. Até esse dia nós estávamos comentando. Ele falou: Nossa, a Rosa é muito competente e oh, era muito muito, muito assim, atenciosa lá no fórum, né? E mas e, ele disse, porque ele também votou no Lula. Então uh -huh. você fala que o, o Baiti tem um viés bolsonarista forte, não tá? o é o Paraná pessoas, inteiro, né? Sim. É o Paraná, as pessoas é. ficam é. né? o Sul, né? É o, é o que você o falou aí, as Bolsonaro. pessoas bravas com a gente, tal, mas eu não ligo. Eu é eu, eu me lembro, na, na um período da, da eleição. A Mara, a Rose, pegou aí, pá, bateu um banner da, do, do Lula lá no, no Facebook. Nossa, daí os bolsonaristas têm o um negócio da lista negra, né? Sim. É, aí as lojas Pro aqui tudo, em Baiti, que eles sim. achavam que eram Dizeram. Lula, uhum. eles falavam não, não compre lá. Para boicotar, e, né? E, e, e colocaram a Colinas para ser boicotada oh. também, sabe? É, olha que troço... Mas aí é dos dois lados. Petista radical também não aceita nem diálogo. Você vai falar para ele que o Zé, Zé de ficou preso, você vai dizer para ele que teve corrupção no governo, ele vai dizer: não, lá não, não, não lá não tem. E eu tem em todos os partidos, né? Que... Na verdade, eu acredito que todo radicalismo é prejudicial é. a todos os envolvidos. A vertente, né? Essa, é. né? essa, essa polarização. Exatamente. Então, e, assim, então eu é... respeito o bolsonarista, o bolso afetivo me incomoda. Ah, entendi. Entendeu? Porque eu acredito. Da mesma forma como você Sim. falou, existe as pessoas que. Gostam do PT pela, pelo social e outros que são obcecados pelo Lula e não vêem nada de errado. É assim: esse é errado, esse ponto a, de vista, a né? fatos, né? Há de, fatos parte a parte, né? de parte a parte, exatamente, a erros e acertos, sempre, mesmo porque na política existe conchavos, né? Então, e a gente não adianta a gente tapar o sol com a peneira, existe com chavos e. e, e é assim, formas que a gente desconhece, não gosta, mas tá lá. Tá certo. Né? Eu estou conversando com a Rose Li. Ligore? Ligore. Eu, você disse que é de Baiti. Sou de Baiti. É, e eu não me lembro da, das, muito assim da família Ligore, tem? Não, não. Ligore não. é do meu marido. Perfeito. Foi, foi um nome que eu. Ah, foi o nome de casar. Um casamento. Tá, e... Mas eu sou da família Dalbon. Não, não, Dalbon. Dalbon não. Não. Cristiano daí? Dalbon, teu parente? Eu acredito que sim. Cristiano Dalbon. Não. Mas a família Dalbon aqui é. é Conhecida é, a é, com é a parte, ah, não, com a parte não, é... desculpe, Gralha Azul. Gralha é, Azul. Eu... Sim, tinha o Nino, é... Sim, é, Nino. é dessa família. É essa família. É. Meu Porque... pai era o Urbano Dalbon, da que trabalhou ah. uma vida inteira com o senhor Sebastião Ferreira ah. nos armazéns Cometa. Então, com certeza ah, o Sebastião Ferreira. Ah. Com certeza conheci a família Dalbon. Da aí, aí agora identifiquei. Mas, o, o, o Rose, é. Você, na você, uh, no seu centro, senso crítico e tal, se você... Eu faço essa pergunta para todo mundo aqui. Se você vier a se eleger vereadora, qual seria a sua primeira providência na Câmara de Vereadores lá? Sim. O que, é que você ia levantar de bandeira no seu primeiro pronunciamento? Sim. Bom, eu vou partir do princípio do que eu conheço, do que eu já vivenciei na pele, né? Então, assim, os atendimentos que eu tive no, nos postos de saúde, é, houve situações de eu ir agendar uma consulta médica que a pessoa atendente nem olhou na minha cara e foi extremamente grossa comigo. E quando ela ergueu o olho e olhou para mim, ela fez... Ai, ah, é você! Porque na época eu trabalhava no fórum. Então, eu penso que esse não é um atendimento adequado ao nosso povo. Eu vou querer ter projetos ligados à mulher. Uma que, servidora assim, atendeu você assim? Uma servidora me atendeu assim. Tá. Então, assim, eu quero fazer projetos com relação à, à qualidade de atendimento, mais humanizado, mas de verdade. Não apenas em outubro, né? Que é o outubro rosa, decora com flores, e a mulher é muito bem tratada. Mas e depois, nos outros meses? É aquele atendimento medíocre, é aquele atendimento lamentável. É. então assim eu acho que a gente precisa melhorar é. as pessoas reclamam muito do povo ah e o povo não vai na sessão da câmara da câmara. mas como que eles estão sendo atendidos quando vão então óbvio não precisa estender um tapete vermelho mas cumprimentem porque assim infelizmente a gente vê políticos que só saem do gabinete para a rua Paraná de quatro em quatro anos fora isso a gente não vê a cara dele fica no auge do seu carro blindado e aí parece que é uma outra estirpe de ser humano nós temos a sensação de um feudalismo aonde nós somos os vassalos que o otorgamos o poder e o senhor feudal está ali para mandar e nós para obedecer sem questionar então eu quero fazer essa diferença lutar para essa situação mudar Exatamente. esse, esse é o chão e seus pitacos é, observando o que você falou aí, mas eu não concordo em totalmente, porque tem a urna lá, né? O pessoal tem chance Sim. de que quem coloca o povo, o poderoso lá, é o próprio povo, né? Exatamente. O poder a oportunidade do povo, é essa, né? né? Só que assim, eu tenho a impressão que quando a pessoa é eleita, ela esquece que o poder emana do povo. Aí e volta é... depois de quatro anos pedindo. Exatamente. O comportamento é completamente distante do povo, né? Por exemplo, eu faço uma uma ação de captação para doação de sangue, né? Eu desencadeei um problema de diabetes e aí eu não pude mais ser doadora. Isso me deixou muito chateada porque a partir do você momento que você... de eu amava doar sangue e aí como eu passei a usar a insulina eu não podia mais ser doadora, Mas, porque sim. é incompatível, sim. né? E aí eu pensei, eu faço yoga na ABB, às vezes fazia mais, né? E a, a, a moça da a Silvana falou assim para mim, Rose, mas você já pensou na possibilidade de não só você ir, mas você angariar pessoas? Incentivar. Eu falei, poxa, é mesmo. E comecei. Então já tem um ano que eu tenho feito isso. É, embora até tenha uma lei municipal, deixa eu ver que eu anotei aqui, um, é uma lei que já... Que foi sancionada, deixa eu ver. Onde que eu anotei? Uma Lei 1143, de 23 de 6 de 2023. É, foi um projeto de lei. Foi ano passado. Exatamente, foi um projeto de lei pelo André Zaninetti. E que diz que o município custeia o transporte. Dos doadores de sangue, de forma exclusiva, mediante... A, a coleta, você que está ligada, a coleta só é feita em Jacarezinho? Só é feita em Jacarezinho. Ou, ou não, vem não, uma é equipe MP. aqui, não, não, do não. contrário, tem que ir lá. Não. Tudo Jacarezinho mesmo. Somente em Jacarezinho, em virtude coisa, da segurança, para que não haja... Não. Assim, é muito delicado. Oh, oh, pro, pro, né? Vamos falar na linguagem popular, para o sangue não estragar. Exatamente. Né? Porque, Porque assim, eu, eu conheço. Já faz a coleta lá, já condiciona eu tecnicamente. tive a oportunidade de conhecer os bastidores da Emepar São N máquinas para separar o plasma, para separar a, e as geladeiras, e, e, e bolsa de sangue para isso, bolsa de sangue para aquilo. Então é muito, é muito delicado o processo. Né? E aí, assim, o município não ajuda. Mesmo tendo no lei. No transporte. No transporte. Mesmo tendo lei. Hoje não está acontecendo, então. Para não dizer que nunca, quer ver? Em junho de 2023, eu consegui uma van. Em junho, em do junho ano junho passado. Em 2023. Eu consegui uma van, porque assim, tudo depende do número de doadores que é conseguido, né? Para agendar pra lá? Para agendar. Eu consigo o agendamento e consigo uma van do Estado. E aí eu precisava de uma van do município, então eu entrei em contato com o é, secretário de, de saúde. saúde, né, o Leandro, e ele disponibilizou uma van. OK, foi muito bom. Mas aí, aí você conseguiu levar um grupo consegui lá. Consegui levar dois grupos, né? Duas vans. De quantas pessoas? Ah, de 30 pessoas. Nossa! É 15 em cada Parabéns, vans. viu? 15 ou mais. Viu? E, e o duro? E, e é dia de semana ou final de semana? O, aí minha parte eu trabalho em dias úteis. Isso aqui, né? Aí as pessoas que trabalham, por exemplo, uhum. perdem o dia Exatamente. todo. Exatamente. Tem que estar tá muito mesmo é, convencido, né? que, né? o atestado médico Poderia e tem uma previsão na CLT né? de poder faltar uma vez no ano para ser doador de sangue. Mas a gente sabe que na prática O empregador às vezes não Tem medo. faz cara feia, né? Mas eu consegui em janeiro, legal. no dia 15 de janeiro deste ano. deste ano. Um Dali. ônibus. Porque nós levamos 45 pessoas. Que bacana. Então assim, no começo era muito mais difícil convencer as pessoas, sabe, Sim. do trabalho. Você falou que você conseguiu um ônibus via município ou particular? Via município. Tá então, certo. nesse período em que eu faço essa captação de pessoas, né, eu só consegui a ajuda do município duas vezes. Duas vezes? Duas vezes. É, sempre eu consigo mais apoio da própria MEPAR, que é o Estado. Né? Certo. Então eu agendo a data, já peço a, a disponibilização da van de 15 vagas. Então Deus tem sido tão bom, resposta de oração, porque as pessoas têm muito medo de dor e eu não as recrimino porque eu também já, já estive nesse lugar aquela impressão lugar. né de que aquela vai, impressão vai ruim, doer né é. mas assim eu orei muito a Deus para que tocasse o coração delas porque é muito importante Nossa. uma doação é. de sangue uma bolsa de sangue ela pode ajudar a salvar até quatro é. vidas né? e assim e mais importante ainda um alô aos homens porque assim os neonatos o sangue para eles tem que ser extremamente puro e somente os homens e mulheres que nunca engravidaram podem ser doadores para os neonatos. Olha só, eu não, eu, eu não sabia. E a incidência de homens na doação é muito pequena. É muito mais mulheres. Numa van de 15 vai três, quatro homens. Viu? Que coisa. E vai mais mulheres. Você viu 15, três, quatro homens. É. Sim. 11 a 12 mulheres exatamente então eu sempre falo pessoal vamos pensar nos neonatos nós precisamos de vocês homens vamos coragem não dói tanto assim e assim eu tenho feito né é, eu tive a oportunidade de conhecer o novo diretor da IMEPAR, inclusive reportei a ele essa situação do nosso município ele falou: Olha, quando você precisar, entre em contato comigo. Que eu vou entrar em contato com eles, porque a minha atende a, a vários municípios, inclusive Baiti, né? E, mas assim, até então não foi necessário eu acioná-lo ou acionar o Ministério, Ministério Público pela falta de de apoio, de, de, apoio logística. Do, de logística do nosso município, porque o Estado tem me socorrido. Quando eu falo, menina de Deus, eu já estou com 20 pessoas aqui. Aí o Estado fornece o veículo. Aí o Estado, o pessoal da própria MEPAR... Que só tem uma van para 15 pessoas lá em, lá em Jacarezinho. Eles deslocam, eles se deslocam. Mas aí, assim, quando eu falo, olha, nós já estamos em 30, certo? Aí ela fala assim: Olha, Rose, vou tentar com a prefeitura de Jacarezinho. Aí eles emprestam um micro-ônibus e vêm buscar a gente. Então, eles se viram nos 30 para que olha. a para a doação. Parabéns, eu não sabia desse trabalho. Não sabia desse trabalho, eu sabia que você atuava no SUAS lá, né? Que é outro segmento muito assistencial também, que apoia, né? E sobre a causa animal? A causa animal. A causa animal, nós sabemos que existe uma verba federal, mas parece que falta projeto, né? Para que, via... que chegue até a causa. Então, nós temos aí é, vários grupos, como o Fredinho, que a Vanusa cuida, e aí ela tem que fazer rifas, ela tem que vender roupas... Para custear o projeto. Então, eu acredito que, como uma vereadora, eu vou buscar viabilizar esse acesso para que tenha uma qualidade de vida melhor. Oh, é. e, não, e assim. E além de ser só uma causa para ajudar os animais que estão em situação de perigo, existe uma responsabilidade que é as zoonoses. Os, os bichos Sim. na rua, eles transmitem também doenças, doenças. né? E assim, aí aumenta a, a popularidade de carrapatos, de pulgas, da doença que é a de que é transmitida pela, pela picada do carrapato, ela mata. E o tratamento é muito caro. Então, se a gente conseguir ter um espaço, se a gente conseguir custear esse. Esse projeto, eu acredito que nós teremos uma cidade melhor. Ou é, eu trocar uma, uma ideia com você, que está dedicada também. Está ah, cuidando dos do ser, seres humaninhos e está cuidando também dos, Animais. dos pets, né? Uhum. É, essa, é. Eu, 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 já, eu às vezes converso com pessoas assim e olha, né, o que, que você acha? Será que o município te, deveria ter um canil, um espaço próprio e tal, lá com a estrutura de veterinário também? com alimentação e tal, tal aí algumas pessoas falam não mas não pode tirar os animaizinhos das ruas tal eles têm que viver assim já ouviu essa conversa não, não. Como, como que absurdo como não pode é. tirar porque ninguém nasce para ser abandonado né então quando ele está abandonado à própria sorte ele está sujeito a ser abandonado assim, as pessoas falam assim ó que tem que dar é, colocar água lá na calçada né aquele a ração que fica ali num, ah, num cano comedor, de PVC, você... é, uhum. e, e deixar eles quietinhos. Eu... É isso é uma medida paliativa, apenas para alimentar. Exatamente, para alimentá-los e porque assim no período de calor aqui em Baiti, é muito quente, então não tem água, então ali naqueles canos tem a possibilidade de se hidratarem, que é muito importante também. Eu não sei se a pré-candidata foi lá na, na, na Feira da Lua. Uhum. Na feira da lua que tem de, de cão cachorro, abandonado lá. Muito. Cachorro. E fica difícil até para você comer um lanche lá também. E, e eles vão ali porque querem comer, né? Eles e querem estão comer, fome, né? Exatamente. Não, exatamente. Eles não têm culpa de nada, né? Uhum. Mas digo que então, tem você... um sistema de evitar, né? E aí a né? Gente percebe o abandono, porque assim. É um perigo também, porque da mesma forma que nós, adultos, tem dia que a gente está com vontade de morder é alguém, imagina um animal com fome, com ataca dor. Ataca uma criança às ali. Às vezes a pessoa vai passar a mão e o cachorro já apanhou tanto hum. na vida que ele já não sabe a diferença de um carinho ou de um tapa. Então, eu acredito que se tiver um espaço, um local, com, uma ver com um apoio da verba pública né, para custear isso... É, vai ser muito bom para a cidade. Você veja, eu me lembro da, da eleição de 1988. É, o E.C. acho que era criança, não lembro. Lembro. Eu me lembro que no plano é. de trabalho do, do, do meu candidato na época, que era o, o Marley, já estava lá um, um canil em Baiti. 88. Nós estamos em 2024, se eu vou que 36 anos se passaram, e, e eu e já vi, e eu vi no plano de trabalho de outros uhum. candidatos durante outras eleições todo sempre, mundo esquece assim, e ninguém acredito, fez isso a causa animal ela só é lembrada também de quatro em quatro anos ni... aí as pessoas postam videozinhos salvando mas no resto dos, do período não é somente essas mulheres aguerridas que fazem parte desses grupos que apoiam de verdade que resgatam levam para o veterinário e, e, e também elas acabam tendo que se obrigar a pagar aquela conta é. porque alguém vai alguém ter tem que pagar exatamente a conta. alguém vai ter que se responsabilizar por aquilo né então aí é assim e é sempre aquela luta por meio de rifas vendas de brechó vendas de produtos então eu acredito que assim é uma causa muito importante para ser tratada com esse desleixo e, e digo mais esse é, é um empreendimento que não custa uma fortuna para o município. Basta hum. o município adquirir um, uma um área aí, um espaço aí, um alqueire, meio alqueire, fazer as baias lá. E isso não é algo assim de luxo. Exatamente. tal. É um, e assim, é um e empreendimento rústico que não custa tanto. O nosso objetivo né? não é que se crie um depósito de animais. Sim. Nos, o nosso objetivo é fazer feiras para estimular a adoção, a adoção do animal, é. entendeu? Eu na minha casa eu tenho seis gatos seis adotados, seis gatos e tem cachorrinho três também, três cachorros adotados três. e todos oriundos do abandono. Olha e eu só. sou apaixonada por eles, né? Para mim fica um pouco mais fácil porque eu tenho uma filha veterinária. <laughs> então já, falo, já dá assistência, eu, sem eu falo custa. filha, dá um help aqui para mãe. <laughs> Né? E ela também é apaixonada por gatos e cachorros, então fica muito fácil. Não, hoje. É... Mas para as outras pessoas eu imagino é... a dificuldade que é. Eu, eu, eu observo né, que isso é um, uma tendência mundial né, das pessoas. É, estarem cada vez mais se apegando aos pets, uhum. até do que a prole. Tem muita gente que não tem filho por opção, mas tem o um animalzinho, Exatamente. né? Ou tem mais eu animaizinhos acho que eu... do que filhos, né? Uhum. Então, e aí eu fico imaginando, porque eu sinto isso, você tá... Eu tenho dois cães em casa, né? É, de grande porte. Mas a, aí você está na rua e vê o bichinho, né? Quando você tem amor, você fica com, com dó, né? E, então, supõe que a imensa maioria da população fica Exatamente. penalizada Exatamente. por os animais né, que estão nas ruas e tal. E além de ser penalizado, né? De sentir essa comoção, esse cuidado com o animal, tem também a responsabilidade das zoonoses, né? Sim. Porque, assim, é uma questão de saúde pública também, então eu vi aqui estou conversando com a pré-candidata Rose é, já, já já percebi uma pauta sua é providências para cuidar dos nossos animais que estão abandonados como vereadora né outra pauta é um incentivo um apoio maior para estruturar a coleta de sangue que Sim. beneficia a toda a humanidade né o cara é da China está passando aqui na rodovia se acidenta vai precisar de sangue né é, outra pauta é no sistema de saúde, né? Você fala do atendimento que teria de ser mais humanizado tal. Vamos lá. Esse é o chão, seus pitacos. Tá. Questionamentos. Então, qual seria, por exemplo, uma vez, pré-candidato, depois uma disputa de campanha, depois, de repente, você é agraciado com o mandato? Tá, chegou o dia 1 de janeiro, o dia de você tomar posse lá na Câmara Municipal. É importante salientar que 1 de janeiro é o meu aniversário. <laughs> vai tá ser boy. um excelente presente. Qual será o seu discurso inicial e qual a pauta principal que você vai dizer? O primeiro assunto a ser abordado. Bom, o primeiro assunto a ser abordado são tantas necessidades, né? mas eu acredito que a causa animal, a causa animal é a minha Acho. paixão e eu sinto na pele, né, a dor dos animais que estão abandonados, que estão aí é, precisando de cuidados, de responsabilidade, porque eu acredito que quando a gente adota um bichinho ou a gente compra é para sempre, não é quando ele está velhinho a gente abrir mão dele, é a gente cuidar para sempre, é um vínculo de amor. E a, a pauta também que muito me encanta é a pauta da mulher. Eu quero trabalhar nessa área, enaltecendo a mulher e levantando a mulher, porque eu acredito que é, existem muitos fatos que nos deixam decepcionadas, né? Haja vista essa PL que está vindo aí, determinando o que a mulher deve fazer, o que a criança deve fazer com seu próprio corpo e quem hum. responde pelos, pelo nosso corpo somos nós. Eu sou mãe de três filhos, tive três gestações desejadas. E confesso a você, não foram fáceis. Não é mesmo? Então eu fico por um lapso de segundo imaginando como fica a cabeça de uma menor ou mesmo de uma mulher adulta abusada e tendo um fruto no seu ventre de um ato tão cruel. Então é muito fácil opinar é muito fácil falar para quem nunca gerou o que a Rose está falando eu sei o João sabe para uhum. quem não está antenado e assim esse projeto de lei está no Congresso agora o presidente colocou lá em regime de urgência, urgência. para criminalizar né, né 22 que hoje é o chamado aborto legal é, conforme temos tido casos né o pai violenta a própria filha e ela engravida, né o tio o primo parente ou qualquer estranho né Aí, aquela gravidez, muitas vezes de risco, numa criança de 10, 11 anos, que poderá levar inclusive a criança à morte, né? A, a mãe ali. E, além disso, ela ter esse constrangimento de ser, eh, se ela sobreviver ao, ao parto, mãe da filha do pai dela. Quer dizer, isso é um, uma aberração, né? Então, aí vem, as autoridades autorizam que haja uma intervenção eh, médica, cirúrgica. Para interromper essa gestação. E esse cidadão, um deputado do Rio de Janeiro, acredito que seja médico, ele, ele propôs uma lei para criminalizar isso aí, onde a própria criança será uma menor infratora, se ela optar. E a pena por, dela é, é maior do que o próprio, do próprio estupro em é, si, a é, tipificação, né, é, criminal? Então, na linha de, de defesa da mulher, no âmbito municipal, que a Rose coloca é só para ilustração. Sim os dramas, né, que atinge a, a mulher brasileira. Que é vontade para prosseguir, Rússia. E, e também assim, é, eu acredito que nós temos tantas coisas mais importantes, principalmente com, com os filhos abandonados, né? Quantas mulheres solos nós temos? Quantas crianças sem assim, nome de pai nós temos? Então, por que não pensar também, então, em uma penalização para esses pais ausentes, tanto material quanto emocional? É, porque assim existem homens que são a, apenas meros reprodutores não sabem ser pai não não educa o seu filho não participa da vida do seu filho então assim a penalização vai ser sempre em, em desfavor da mulher eu acho isso lamentável porque ninguém faz uma criança sozinho precisa de dois no, né? no âmbito estadual é, acho que foi criada não sei se foi no governo Lerne a secretaria da, da família ou ou da mulher não sei para cuidar dessas coisas, mas o Estado está tão distante, né? Ele atuaria mais fazendo parceria com os municípios, convênios para liberar recursos e tal. É, nessa linha, você acha que comportaria em Baitinho, uma cidade de 30 mil habitantes, né? Sim. Comportaria aqui uma secretaria para cuidar das coisas da família, da sempre, mulher? Sempre, sempre né? uma secretaria para cuidar dos assuntos da família, porque eu acredito que a família é a base para que a criança estude, para que para que a criança é, se sinta segura no ambiente em que ela vive. Eu, como trabalhei no Juizado Especial Criminal, eu infelizmente fazia muitas audiências do abandono intelectual, que é quando a criança deixa de ir para a escola. Às vezes pela ciência do pai, às vezes o pai manda para a escola e não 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 fiscaliza. E aí ia para nós para fazer a, a tentativa de composição civil, né? Ou fazer a. Chamar pai e mãe, tentar né? convencê-los a encaminhar a o filho. A transação penal. E ali eu ouvi eu queria sempre ouvir os pais. E eu ouvia: não, mas eu trabalho o dia inteiro, eu mando ele para a escola, mas ele não vai. eu falava: seu filho está aí? Meu filho está. Chama para a audiência, por favor. Eu queria ouvir o menor. Então eu ouvi o menor e eu começava a conversar com ele para saber os porquês daquela postura, né? Eu falava assim, olha, olha a sua mãe, o seu pai, o Estado que estão respondendo a um fato criminoso, mesmo que seja de menor potencial ofensivo, é, um, é uma tipificação é um de crime, né? Então assim, vai ser feita uma transação penal, é um valor pecuniário que vai ser parcelado, mas é um valor que vai sair do seio da família que não precisava sair. Então, assim, eu vi muito disso, da, eva da evasão escolar, da falta de interesse das crianças. Então, acho que, assim, uma Secretaria da Família pode ajustar e pode ajudar com que. Atuar antes, é, né? Exatamente, de uma forma preventiva, conscientizando a importância do estudo. É, a questão também, esse muxão aí é setor teu também, e, e Arroz também, com certeza, é, vivenciou esse tipo de de ocorrência, né? Que é a, a violência contra a mulher, é, aspectos de, de Maria da Penha. A justiça, a, é, né? a justiça concede lá medidas protetivas, mas na prática isso é um nada, né? Porque a mulher continua lá por necessidade no mesmo ambiente, na mesma casinha, lá porque ela não tem para onde ir. O, o poder público não dá esse acolhimento Exato. naquele período perigoso, né? Naquele período em que ela pode ser agredida de novo, pode até às vezes ser é, envolvida numa situação de feminicídio, né? Uhum. O, o, acho que nessa sua visão isso te, teria que entrar também o município criar Exatamente, uma estrutura né? para acolhimento. Que, assim, nós temos hoje no nosso município algumas capacitações em parceria com o Senai, que são umas capacitações muito boas que é exatamente para o público Bolsa Família. Então assim, quando sobra vagas, eles abrem para os demais. Inclusive eu já fiz vários cursos de, desse tipo, como aprender a fazer pizza, hambúrguer, e é uma capacitação. Só que eu penso que o horário que eles fazem os cursos são impossíveis para que uma mãe em situação de vulnerabilidade possa ir que é assim, das 13 às 17 horas. Tá, quem leva meu filho para creche? Quem busca meu filho na creche? Então, as, mul as mulheres, elas têm é, tantas obrigações que falta espaço para capacitação. Então, eu acredito que um projeto onde incentive a capacitação da mulher, independente se ela sofre violência ou não, vai capacitá-la a gerir melhor a sua vida e não ficar distrita. A apenas é, estar naquele lar, mesmo que subjulgada apenas pelo aspecto financeiro. Teria que fazer é, é, acontecer isso em dias ou em horários mais frequência. mais possíveis para a nossa realidade, porque não adianta o, o município estipular um horário X, sendo que não está atendendo a demanda. E eu ouvia das pessoas: "Ai, mas o povo não está interessado." Mas o povo não está interessado. Mas, poxa vida, não está interessado. Então, vamos perguntar qual horário é possível. Ah, se eu tiver um grupo de 10 mulheres que pode das 15 às 17, eu vou conversar com o Senai e vamos fazer uma parceria para que seja dessa forma. O, o município tem tantos carros, a gente vê o, os funcionários públicos muitas vezes andando de um lado para o outro com o carro, às vezes vai em loja, às vezes não, às vezes é coisa de verdade e não tem um carro para ir buscar essa senhora que mora longe. Então acho que assim facilitar e não dificultar. Tá aí, tô falando com a Rose, pré-candidata a vereadora aqui em Baiti pelo PT. Esse é chão, avaliações, Pitacos, manda. Antes, porém, eu quero aqui mandar um alô para Lu Reis, que está participando. A Maria Aparecida está é... falando o que você já mencionou: fala, fala dos seus projetos aqui para Ibaiti. Né? Uhum. É que estavam falando antes de Lula e Bolsonaro, Bolsonaro e Lula, aquele negócio todo. Eu acho que o recado dela veio naquele momento. Sim, entendo. Aí, um abraço também aqui, então, para Maria Aparecida, né? Um abração, obrigado pela audiência. A Luciane Salles, é, Lu Reis, deve. Ah, tá. Isso aqui é um recado de uma para outra aqui dentro do nosso chat Aqui da Colinas FM. Quer mandar um recadinho aqui, ó? os anunciantes? Manda agora. A LCA Fibra em Baiti é a melhor opção para você, hein? Você conta aí com a internet de qualidade e um super combo para a família toda para assistir filmes, séries, canais de TV, canal de notícias 24 horas, canais de esportes infantil e muito mais. Tem acesso exclusivo aos canais oficiais de jogos como Libertadores, Brasileirão, Champions League e outros diversos conteúdos. Conheça agora mesmo os nossos planos da LCA Fibras. Aqui em Baiti, o telefone é o 99 114 2268. 99 114 2268. LCA Fibras, César de Melo. Tá aí, é Você sempre faz questionamentos sobre avaliações. Isso, olha, você com certeza deve ter acompanhado é, o trabalho da Câmara Municipal de Baiti durante. Esses quatro anos. Sim. E eu queria saber qual é a nota que você dá para esses legisladores. Qual a sua avaliação que você faz em relação ao que lá está hoje trabalhando? Olha, eu já participei de algumas audiências públicas, já estive presente lá. Eu acredito que nós precisamos renovar essa Câmara. Porque eu tenho a impressão que eles estão falando sobre a cartilha de alguém. Né? A gente não precisa mencionar nomes. Mas eu acredito que, assim, a função do vereador é fiscalizar, é apontar e... Você acha que a Câmara não é independente? Eu ac... Ela é independente. Não, na sua né? visão aí, em relação é. ao, ao atual. Então, por exemplo, a... o que aconteceu agora com relação ao hospital, né? É... O povo extremamente contra, na audiência pública, em que nós tivemos, para falar exatamente dessa parceria público-privado, foi lamentável o presidente da câmara se gritou foi assim se, se foi uma coisa alterada sabe eu achei completamente desnecessária porque ele falou que o a opinião é dele e ele tem discricionariedade para isso então eu acredito que não seja uma forma agradável de se ouvir né nós temos a doutora cristiane que é uma excelente advogada e o parecer dela foi contrário então, óbvio que o vereador não está distrito ao parecer da advogada da Câmara. Mas, poxa, vamos olhar isso com carinho. Não vamos votar a toque de caixa, porque assim, o hospital ficou maravilhoso. Mas é dinheiro público, é dinheiro nosso. Quantos anos nós aguardamos para que esse hospital ficasse pronto? E agora simplesmente terceirizar. Eu sou contra a terceirização e acredito que o hospital tem que ser mantido pelo município, né? Mantendo os seus funcionários, seja ele pelo meio de concursos ou não, e assim trazer mais médicos, assim, eu ouvi, eu acho que em um outro podcast, que você falou que um deputado amarrou o Antonelli falando, ou era dessa forma, ou acho que o deputado. O secretário de, de, saúde, de saúde, o Beto Preto, então. né? É, é, andou condicionando. condicionando. O governo uh -huh. investe recurso aí se for terceirizado. Então, assim, eu não, não gosto dessa coisa de condicionar, não. Eu acredito que a gente tem que fazer uma pesquisa de impacto, a gente tem que fazer uma avaliação e, e cuidar do nosso povo com mais carinho porque assim é muito fácil eu construir um palacete e depois eu vender ele simplesmente assim como o governador está tentando fazer com as nossas escolas né então assim mas está... ele está vendendo as escolas governador ele está te... aparentemente porque assim. Eu, ele... acho que, eu acho que não. Acho que está terceirizando a administração das então, escolas. Terceirizando a administração das escolas. Não que eu concorde com isso, mas estou fazendo observação para não. não ficar aquela. Mas, assim, Senão lá... vira uma fake news, né? Sim, vira uma fake news. É, está vendendo as escolas, vai ser tudo particular. Não, não, não vai ser. Assim, ele terceirizando a administração, sim. os funcionários. Como vão ficar esses funcionários concursados? Essa é a nossa preocupação. Ah, então, assim, se o nosso IDH é bom, se a escola está funcionando. Não tem por que por fazer. Por que terceirizar? E na, e na minha matemática se 300 reais por aluno é, já não está fácil para honrar como é que o governo vai custear 800 reais por aluno né então assim antes de pensar em uma terceirização Vamos pensar na qualidade dos nossos professores que lutam bravamente para estar lá. Às vezes tem dois, três horários para conseguir ter uma gratificação adequada. No nosso município, o não é mesmo tendo uma previsão legal, o piso não está sendo pago e nada se fala sobre isso. Então eu acredito que assim, nós temos outras prioridades antes de pensar numa terceirização. Vamos arrumar a casa primeiro E aí avaliar pelas despesas, pela LDO tem assim várias é, vários atributos para ser avaliado e outra coisa assim que me assustou bastante foi que os deputados simplesmente fizeram a votação online. Sobre o projeto sobre de a administração de, é, de, então, assim, de escolas. Com muita pressa, né? Foi muito apressado. Tudo que, eu, tudo que é muito, com muita pressa me causa, no mínimo, estranheza. É, esse caso aí, é, aconteceu o seguinte, a APP foi fazer uma manifestação lá na Assembleia, ingressou, aí eles né, usaram esse artifício de fazer a votação... Online para não... Quando fritar, não estava assim, fariam é. dentro do Camburão, não é? é. Porque foi aprovar é, a reforma da Previdência por tudo lá no, na o Ópera cambrão, de Arame. É. Os deputados do Camburão. Pois é. Então, assim... Mas voltando aqui, voltando aqui à, à Câmara Municipal, Sim. qual é a avaliação, então, que você faz? Notas de 0 a 10, o que, que você avalia? Olha, Nada ali ficou bom? Eu... Não, não, não. Sim, nós temos excelentes vereadores, né? Uhum. Eu acredito que uma nota 7... Já que você quer uma nota, uma nota certo. Não, tem que. avaliar, né? né? vamos avaliar. Vamos, vamos avaliar. responder. <laughs> é, é assim, por exemplo, que nem como eu estou lhe dizendo, tem esse projeto de lei sobre o subsídio da, do município para os doadores de sangue. Eu falei com o dono do projeto de lei. E ele não me deu retorno. Então. Que é, é o vereador. André. Exatamente. E é aí assim, é, eu falei, e aí, você conseguiu? Fala. Sabe? Para conseguir ver parece, ir, é, ônibus para Parece pra... que eu estou pedindo um favor tá ele Mas... fez o projeto e depois silenciou exatamente eu falei para ele olha eu fiquei feliz de saber que você fez o projeto hoje é uma lei né uma lei municipal que foi sancionada pelo dr antonelli então ela deveria ter efetividade ela deveria precisava ter... cobrar então exatamente então se eu estou cobrando com a pessoa que fez a lei e eu não estou surtindo efeito não está recebendo resposta eu acredito que não tá bom tá certo não é uhum. então assim e outra coisa eu acredito que independente do cargo que você tenha você tem que dar um retorno para as pessoas sim você tem que ter consideração pelas pessoas e não é só de quatro em quatro anos tá bom só mais uma perguntinha então já que estamos falando de vereadores aí, é o seguinte foi aprovado aí por essa legislatura, o 13 terceiro salário para vereadores. Não sei se recebe. Qual é o teu posicionamento em relação a isso aí? Você é favorável, você é contra? O que, que você pensa disso aí? Eu penso o seguinte, é, pela carga horária que o vereador tem, eu acho injusto, porque assim, como é que vai ter os louros da CLT se não tem as obrigações da carga horária? Então, se eles, se eles querem um projeto de lei para 13º, eles vão ter que cumprir horário também lá na Câmara. Eu penso dessa forma, porque assim, a forma com que tá, não tem como ter ainda 13º. Porque assim, você às vezes acontece do vereador falar: e ah, passa lá segunda-feira". A pessoa passa, não tá, a pessoa passa, não tá. Então eles nunca estão. A agenda é sempre muito ocupada. Se fosse oito horas por dia, você favorável, então? Eu sou favorável, porque o trabalhador brasileiro trabalha oito horas por dia para receber um salário mínimo. E ainda assim, é, agora com essa novidade de PJ aí, tentando mascarar os direitos trabalhistas. Então a gente tem que valorar o, o, o profissional. Valorar o trabalhador. Rose, doutor Carol Melo, minha minha filha coleguinha advogada está falando o seguinte. Estou sentindo falta de você aqui, hein, Carol. A Sheila Tsunoda A está fazendo uma pergunta para a pré-candidata sobre as UBS das vilas, dizendo, indagando. Você acha que deve acabar o UBS na, nas vilas e mesmo o posto central muitas vezes lotado? E aí a Carol está emendando dizendo o seguinte, que é sua filha, que é veterinária, que já salvou a vida do pet da Carol aqui, ah, o Bento, maravilha. duas vezes. Né? Qual <laughs> o nome da filha? Minha filha é a Hillary. É, que, que é a veterinária. Que é a veterinária. É, sobre essa, essa colocação da Sheila de Sunoda, ela disse que o posto central é, vive lotado. Uhum. E, e temos o BS em vilas. O que, que você... Eu sou super a favor das UBS manter. manter a continuidade e, até assim, coloco uma outra situação em que eu vivi, em virtude da diabetes. Eu preciso buscar é, receita médica para pegar a medicação na farmácia popular, né? E então, eu estava indo numa UBS de um determinado bairro e para pegar a receita. Então, assim, eu mesmo por conta própria sempre fiz os meus exames para fazer uma avaliação de como eu estou, então já levava pronto. Eu cheguei nessa UBS, estava vazia. E eu falei: olha, tem como eu ser atendida, moça, a, a pessoa, a técnica Atendente de enfermagem, lá. já verificou minha pressão, já me liberou. Quando eu cheguei na, na sala do médico, ele: Onde você mora? Eu pensei: nossa, que simpático. <laughs> eu moro Próximo ao do sol. Ele falou, então, mas você não tinha que estar aqui. Eu falei, como assim? Ele falou, não, a UBS que te atende é a próxima Sanepar. Mas quem quer ver isso é eles, né? Exatamente. Não é o médico. E aí eu falei assim: tá bom, doutor, desculpa lhe incomodar, mas eu só preciso de uma receita médica. Eu sou diabética e o meu meu remédio acabou, eu preciso de uma receita médica. Aí ele, ah, tá. Aí eu mostrei meus exames. É quando ele viu o resultado, porque assim é o que eu busquei fazer também. Só um parênteses: eu mudei a minha vida para eu voltar a ser doadora de sangue. Eu hoje faço atividade física todos os dias, eu melhorei a minha alimentação. E graças a essas duas junções, eu hoje me livrei da insulina. Está com, com a glicemia controlada. Zeradinha. E já... Né? E aí, quando ele já ele viu o meu resultado da minha glicada tá tão boa, porque no sistema aparece, né? Certo. Ele fez, nossa, como você conseguiu isso? Quase que eu falei para ele, ué... Na faculdade que você <laughs> estudou, não, não diz que se o a que pessoa, que tem que ser feito, o né? que tem que ser feito, eu que tem que, mas enfim, o almoço já era meio grosso, né? Então, eu achei melhor ser educada. E eu falei para ele: olha, eu faço atividade física diariamente, eu melhorei a minha alimentação e a minha busca é deixar de ser insulina dependente, né? E ele começou a me elogiar, mas depois que ele já tinha me lascado, né? Hum. E eu falei assim, tá bom, doutor, eu preciso da receita. E ele me deu a receita. Eu falei, olha, é, por qual motivo que eu não posso vir nessa UBS? Ele falou, ah, por causa do seu endereço. Você tem que ir lá naquela UBS. Eu falei, mas o senhor não pode me dar atendimento aqui? Ele, não, porque é uma determinação do SUS. Eu falei, tá, mas e se eu me sentir mais acolhida pelo seu atendimento? Que não é o caso, né? <laughs> É, eu não tenho direito de escolha, não, você não tem o direito de escolha. Então é esse o tratamento que nós temos como comunidade, como povo porque quando um vereador ou como um fulano de tal vai numa UBS ou vai num, num central da vida, é um atendimento. Quando o povo vai, o atendimento é bem diferente. Então eu quero equalizar para que seja um atendimento de fato humano, para todos, né? Para todos. Independente do seu sobrenome, Mochon. Se é Mochon, se é da Silva, se é Oliveira, ser humano, contribuinte. E precisa ser respeitado pela sua essência, não pelo carro que você tem ou pela conta bancária que você custeia. Tá aí, a pré-candidata Rose. A avaliação no Legislativo foi. Agora é o seguinte. Muito provavelmente você esteja no grupo da pré-candidata a prefeita, é, professora Thelma. Thelma. Professora Thelma. Professora então, Thelma. nós entendemos que você está na oposição ao atual gestor, à atual administração. Sim. E qual é a avaliação que você faz da atual administração do executivo? Do executivo? É exatamente essa, essa ausência, né? Porque, assim, a gente vê tudo, é, é, a impressão que eu tenho é que ele monopoliza e ele não aceita muitas sugestões. E sai de quatro em quatro anos para visitar o, comér o comércio na Rua Paraná. Agora que a gente tem visto ele, ele é bem inacessível ao povo. Tá certo. Você deu uma boa nota para a câmara, eu acho, né? Para quem pontuou bastante diversidade em relação a pensamentos, você deu uma boa nota. E a nota para o executivo, então, qual é? A nota para o executivo vai ser menor, então, né? Vamos não, sei, eu sei sim, que vai dizer. Sim. Não, mas assim, de fato, vai tem que ser menor. Porque assim, eu não acredito que seja executivo, seja judiciário, seja legislativo. É, mesmo que, que existe essa repartição, eu não acredito no eu sou, eu posso. Eu acredito no nós podemos. Nós somos. O que você referiu ao executivo foi a falta de diálogo com a população, mas você reconhece que foi feito muita coisa na infraestrutura, Sim, né? Sim, foi feito muita coisa. E outra coisa, a minha nota baixa para o executivo é com relação a essa falta de manejo ambiental. Nós vemos árvores sendo escalpeladas. Então, assim, não existe um corte adequado. Né? Até, se vocês passarem na frente do posto central, tinham três árvores grandes ali, com uma copa frondosa, aonde as pessoas que acompanham, as pessoas que vão fazer é, consultas médicas, que é bem demorado, as pessoas falam que não, mas ainda, mesmo não tendo que ir lá de madrugada, a espera é grande para ser atendido, as pessoas ficavam naquela sombra e foram cortadas, tá lá só o tronco agora. Então, eu acho que falta uma responsabilidade ambiental no nosso município. Vai haver corte, é poda, apenas a poda necessária. Porque, assim, na minha, na minha quadra, só eu tenho árvore. E, no inverno, as folhas caem. Então, eu ouço muita reclamação das pessoas, dizendo, nossa, mas olha a sujeira. Né? Só que, assim, no calor, as pessoas gostam da sombra mas nós temos várias as interpéries do tempo, né? Então assim não eu não posso gostar de você só quando você me dá frutos. Eu tenho que gostar e cultivar todo o tempo para manter saudável, para manter seguro. Então às vezes a copel vai lá fazer a poda na minha árvore eu fico olhando, moço você poda só o necessário, nada além, né? E assim antes nós também tínhamos limpeza nas ruas. Agora eu não tenho visto mais com a assiduidade de A antes. limpeza pública? A limpeza pública, não de tá varrer a rua. Certo. Porque assim, a minha árvore de fato, quando ela cai, ela cai para arrebentar. <laughs> Bastante folha. Né? Bastante folha. E aí assim, até domingo passado eu peguei com os meus filhos, falei, vamos juntar isso aqui. Para incomodar menos, né? E até uma questão de higiene. Viu, mas, viu? só fazendo observação, mas foi plantado a árvore no município inteiro. Aqui ainda não está grande, né? Você viu os IPs que foram plantados? Ah, Lá naqueles lugares que eles tiraram as árvores, lá no DR, você fala? Não, eu vi ali perto do, do Mãe Rainha, por ali, Tu tem árvore. Né? Só eu... que realmente houve um corte de árvore grande aí, mas tem uma replante. Tem, Então, teve replante, mas assim, por que não cuidar das que já existem? Ah, sim. Né? Esse é meu pensamento que nem no DR foi um descalabro, né? Foram cortadas árvores em massa para replantar e eu até questionei o André na no Facebook. Na Avenida, né? Tá dizendo. Na Avenida. Então, assim, de repente, se vamos fazer uma análise, se causa perigo, se a raiz está podre, pode cair, ok. Mas será que todas estavam causando perigo à sociedade? Então, assim, e eu acredito também que seja um gasto desnecessário se a árvore já está. Eu tiro e compro outra muda, tem um custo. E demora tanto e tempo dem... para formar tempo essa a formação maioria é IP agora. Mas aí, assim, aí alegam que não tem dinheiro, mas aí estão gastando com mais mudas em lugares que já tinha árvore. Então essa matemática para mim tá não esquisita, fecha. não fecha. Né? e aí nós juntamos sozinhos oito sacos de 100 litros de folhas, e meus filhos reclamam, mas eu falo, minha árvore segue firme e forte. <laughs> mas e, eu não gosto e, que é e ao também. mesmo tempo, você está apontando que o serviço de varredura da, das ruas não está... Não está funcionando como antes. Não está né? regularmente. Não está regularmente, porque antes sempre passava um senhor varrendo, eu até tinha amizade com ele, dava presente de final de ano, e faz muito tempo que eu não o vejo. Não sei se de repente aposentou, mas a varredura de rua está bem deficitária. Nós estamos conversando com a Rose, Rose Ligori, viu? Ela que é da família Dalbon aqui de Baiti. pré-candidata à vereadora pelo PT, Partido dos Trabalhadores, ao Pleito que se avizinha. Chegando já ao final do nosso Temos programa, um sorteio aí, né? A, a, con a conversa fluiu, né? Fluiu, é, ela é bem comunicativa. Muito obrigada. Tipo, faltou tempo aí, né? Ou vamos fazer o sorteio e depois a o gente. Doutor Diego conclui. aí. É isso, o doutor já... Diego, eu tô participando desse sorteio tá, vai, aí. Doutor Diego, vamos lá ver lá da não doutor não Diego. Pode ganhar. Ah, como <laughs> assim, <não Obrigado>. <laughs> Tá, tá aí, então, Daí, hora que tiver, hora que tiver se né? manda para nós manda aqui. aqui Enquanto Zap, isso né? quero mandar abraços aqui então, né? Mano, então. O Paulo Antunes está sempre nos prestigiando com a audiência. O pessoal de Figueira também com a gente aí. Muito obrigado pessoal lá da cidade de Figueira. E de lá teve vários pré-candidatos a prefeitos que visitaram a gente aqui também. É a todos vocês o nosso melhor. Muito obrigado. Estamos aguardando então é, o Diego nos revelar. está fazendo sorteio lá, nos revelar o nome do ganhador. Vai aparecer aqui? Olha aqui, ó. Ah, aqui, o. Marcela Nader. Nader. Marcela Nader. Foi a ganhadora de hoje. Olha o código 6101. 2 ganhou um Presentando do Sol, ah, hein? É. Parabéns, Marcela. Tá aí, 250 reais em vale-compras. Olha que legal, hein? É. É só passar aqui na emissora. Exatamente. O, Isso em time. comemoração aos 17 anos da Colinas FM é. e será feito um sorteio por episódio aqui, viu? Que Amanhã Excelente. terá outro sorteio outro. também, até então, o 17º. Hoje, sétimo. hoje Marcela Nader ganhou um vale-compras... Do, do sol, supermercado. Exatamente. Posteiro, viu? Uhum. Olha aqui, tá na TV Colinas aqui, ó. Tá aí, tá aí, tá aí. É, vamos em frente, chegando, portanto, ao final deste nosso bate-papo aqui com a nossa pré-candidata, Rose Ligori A vereadora aqui vai te ficar à vontade. Teve te, te, mais algum ponto que você gostaria de ter destacado na sua pré-campanha, fica à vontade, Rose. É e assim, eu fiz uma pesquisa e com relação à segurança da mulher, em São Paulo existe uma SP Mulher, que é um aplicativo que é usado. Que agora a gente não vive mais sem telefone, não. né? É uma coisa. Meu <laughs> Deus do céu, que delícia! É verdade. E, então, assim, esse aplicativo ele possui serviços de registro de boletim de ocorrência integrado, tanto na com a Polícia Civil como a Polícia Militar. Então, para as mulheres que sofrem violência doméstica, fica muito mais fácil acionar Se pelo aplicativo. Né? Exatamente. E não só isso, mas também tem uma, uma possibilidade de monitoramento para os possíveis agressores que já foram, que é, já estão, né, fichados. Condenados. Condenados, né? né? Então, assim, e com, também com tornozeleira eletrônica. Então, esse aplicativo, eu acho que seria uma ideia interessante... Para trazer mais segurança para as mulheres vítimas de violência doméstica. O município criar aí uma espécie de SOS Mulher. Exatamente. Né? Para que ali rapidinho, ou de repente com uma sigla, ela mandasse que está em perigo. né? Porque, infelizmente, muitas vezes acaba sendo um feminicídio por falta de tempo de socorro. E o Estado, Poder Público, não dá de vida assistência, não. como eu disse, né? faz o BO. É, faz o procedimento, o cidadão é intimado à medida protetiva, em muitos casos, o que ele faz é procurar a mulher para agredir. Não, já aconteceu o caso, já que você está tipo, falando do assunto aí, imagine... eu atuo na área, sabe? De, de repente, o um policial militar vai lá e prende o cidadão, certo? Olha, olha para você ver a situação. Prende o cidadão, porque ele descumpriu a medida. Só que daí não, não consegue fazer flagrança, porque não tem o ciente dele Imagina. E ele fala assim não, não tem conhecimento não que oficialmente te... É e, e aí você descobre que ele teve conhecimento sim, mas não está no papel. Está no papel. Infeliz... Mas agora existe esse, essa ciência até pelo próprio aplicativo de WhatsApp, né, de intimações, é. É, até de horário de audiência. Então, mesmo... é, mas se ele não leva o celular, pronto. Ah, Como é que você vai provar isso aí? Exatamente. É, <laughs> é. óbvio que ele não vai querer fazer é. prova contra. Aconteceu Sim, na né? prática, estou falando caso que aconteceu. Na pra... Você é policial? Civil. É. Ah, Lá em Venceslau, Braço. Que show, isso é. mesmo. Então, Estamos indo embora, fica à vontade aí para você, você mandar o seu alô. aí para né? agradecer a todos. minha família pelo apoio, ao partido do o PT. Sei lá, a pessoa da Dona Ivanilde que para mim é um exemplo a Ivanilde o seu Toninho e é mesmo e eles for, eles são petistas é. desde os períodos mais trevosos é. né porque ser petista hoje tá fácil porque o homem tá lá no poder é. né agora quando ele tava preso as pessoas tinham vergonha de dizer que é petista verdade sim. então assim as pessoas falam pra mim nossa mas você é maravilhosa mas o seu partido eu falo então essa é a minha opção. Independente do CNPJ do meu partido, eu tenho um CPF e eu honro ele. Então, se você acreditar na minha competência e na minha idoneidade, eu conto com o seu apoio. Mas, se caso não, você tem a total liberdade de eleger quem você achar mais capacitado, independente de partido. Eu ia até fazer essa pergunta para a Rose, né? Se Ela ativou já, o modo acha, sincerão. É, você acha que <laughs> o fato de você estar tá disputando, inclusive, a primeira vez, exatamente pelo PT, numa, numa cidade que tem uma certa dificuldade de acompanhar o PT não te prejudicaria né isso que pois eu ia é. fazer mas você já respondeu que para mim assim é. vai ser uma honraria ser a primeira vereadora petista porque não, nunca teve não teve o um PC teve. do B do, é. É, elegeu dois não mas PT não PT não PT não, PT, não. Então, assim se eu tiver esta oportunidade eu vou me sentir extremamente honrada mas já frisando eu admiro a, a, a ideologia do PT com relação ao socialismo, de e não apenas a, a, a essa, esse assistencialismo, né? Eu acredito que a gente tem que ensinar as pessoas a pescar e não dar o peixe para elas. Então, eu admiro essa forma do PT e vou ficar muito grata se a comunidade confiar em mim. Nessa oportunidade de representá-los. Tá aí, palavras da Rose, esse é chão Indo embora então? Indo e embora, dizendo que amanhã é meio-dia novamente. Convidamos você para assistir também, vai ter mais pré-candidatos aqui. E vai ter sorteio? É, é, vai, ter sorteio ah, também, vai ter sorteio também, com certeza, né? E é legal estar aqui com você, muito obrigado pela sua é presença é aqui, aqui, né? Ao nobre César de Melo. Amanhã estaremos aqui, se Deus assim permitir. Tá aí, obrigado a todos e a todas, viu? Muito obrigado pela grande audiência. Você, amigo, amiga que nos acompanha, só para constar em ata, né? É, o nosso programa fica todo disponibilizado é, através do YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, viu? Você pode ver e rever quantas vezes quiser, em qualquer horário, ok? Estamos indo embora. Obrigado, doutor Diego Albergoni. Fui.